tarde. Olá, olá, boa tarde a todas que estão a entrar. E hoje está cheio de calor. Sério, está aqui um calor que não se pode. Maria de Fátima Carmo, boa tarde. Virgínia Silva, Sandra Faleiro Branquinho, Joaquina Santos, boa tarde. Alice Rodrigues, boa tarde. Boa tarde a todos que estão a entrar. Eu hoje devo estar, sei lá com o quê, estou com os calores, estou aqui, estou a ferver. Mas vamos lá fazer a nossa aulinha. Boa tarde, Eliana. Olha, já podes ir buscar o teu kit, Eliana. Não sei se te mandei uma mensagem ou não. Se não mandei, desculpa, esqueci. Mas podes ir buscar o kit. Então vá, vamos lá partilhar. Para hoje fazemos uma aula muito top. Que hoje temos então a necessaire para fazer. Esta necessaire com estes pompons espetaculares. Que eu adorei estes pompons e tive que inventar para aqui um projeto. Que eu achei que estes pompons eram o máximo. São bué da grandes e acho que ficam muito giros. E depois também temos aqui esta camurça nova. Que o Bazar da Maria Rita tem. Esta camurça nova que ela é prensada, tá? Ok, Liliana. Carla Gomes, boa tarde. Ana Lubélia, boa tarde. Lena Abreu, boa tarde. Boa tarde às meninas todas, estão a entrar. Vão partilhando, se não for pedir muito. É só isso que eu peço, se puderem ir partilhando. Pronto, então é assim, em relação aqui ao kit desta semana, eu só fiz aqui uma alteração que eu achei que era viável, achei que era bastante melhor. Eu inicialmente eu fiz este projeto, o principal, aqui com este material. Isto é tipo um linhado, não sei se é bem um alinhado, um tecido assim grosso, idêntico à linha alentejana. Pronto, qualquer coisa assim. Mas eu achei aquilo extremamente caro. E para além disso, ele tem um fio grosso e desfia com facilidade. E então o que é que eu pensei? Vou ver o que é que eu arranjo. Igual, idêntico, mas outro tipo de material que se possa trabalhar e que não desfie. Ah, ok, Carla, boa! Lídia Silva, boa tarde, isso é fixe. Vamos fazer todas em conjunto. As meninas têm os kits, podem fazer em conjunto, tá? Então, o que é que eu arranjei? Eu arranjei camurça, aquela camurça sintética que muitas pessoas conhecem por Nobook. Pronto, esta camurça sintética. A cor é a mesma, estão a ver? A cor é a mesma, só que são materiais diferentes. Para além desta ser mais em conta, mas também não foi só por causa disso, ela trabalha-se muito melhor. Deixem-me só aqui acender a luz. Esqueci as pontas. Ela trabalha-se muito melhor, este material trabalha-se melhor. E eu achei que não havia necessidade de estarmos aqui a complicar o projeto. Porque o outro tecido, efetivamente, ele é muito bom, não é? Aquele que costuma os olhos da cara e mais qualquer coisa, me interessa. Mas eu acho que este faz um trabalho mais bonito, porque a camurça é ligeiramente aveludada, como vocês sabem. E para além disso, não precisamos andar a colocar entre tela, é só colocar o estabilizador. E costura-se muito melhor, dá um toque diferente à peça. Então vá, mais beijinhos para a Lulu Lopes. Mariana, você está aqui hoje, né, coração? Olha, então para a semana, no próximo sábado, eu não dou aula aqui. Eu vou estar na Menina dos Tecidos, em Almada, a dar workshop. Eu não tenho aqui o projeto, senão também vos mostrava, mas há fotografias aqui na página daquela carteira que o fecho em barra, tem aquela barrinha em cima e do outro lado tem um fecho em L. Essa carteira, atenção, pois não digam que não avisei, essa carteira eu vou fazer aqui em aula, mas vou modificá-la. Isto porquê? Já expliquei, mas volto a explicar. Vou modificá-la porque eu não acho justo as pessoas estarem a pagar um workshop por X, não é? E depois eu estou aqui a fazer aula grátis do mesmo projeto. Está a entender? Então, de qualquer das maneiras, eu vou fazer essa carteira, mas vou modificá-la para o projeto ser assim, vai dar ao mesmo, mas é diferente. Perceberam? Olá, Carla Feliciano, Dulcineia Matos, boa tarde. Bora lá, vamos partilhar. Eu hoje estou de alças, mas eu estou cheia de calor, estou a morrer de calor.
Podem não acreditar, mas estou mesmo cheia de calor. Vim com uma camisola fatra vestida, mas o que me vale é quando sempre com umas alças por baixo, não. Isto aqui também é muito quente, pá, está aqui o sol de frente e é extremamente quente. Mas só que apanhar o cabelo que eu estou toda a transpirar. Vocês nem imaginam como é que eu estou. Efeitos da idade. Né? Efeitos da idade. Então, só apanhar aqui o cabelo. Ok, vão lá partilhando então para a gente subir mais um bocadinho. As meninas que estiverem interessadas em kits, eu ainda consigo arranjar, tá? Não muitos, mas ainda consigo arranjar. Porque o tecido, este tecido de cima é dos meus, por isso. Olá, Lídia, boa tarde. Então vá, bora lá partilhar. Eu vou-vos mostrar as peças que o projeto leva, tá? Claro que vocês depois podem sempre. Olha, eu tinha cortado um fecho de correr para aqui. Cadê ele? Já se esnifrou. Onde é que anda o fecho? Percebi que tinha cortado um fecho. Pronto. Então eu vou-vos mostrar os materiais para fazermos então a necessaire, tá? Então é assim, nos vossos kits, para as meninas que eu já enviei os kits, tá? Vão duas peças deste linho alentejano com brilho, que são as vistas do fecho. Esta peça já vai com a entretela e vocês têm no vosso kit um pedaço de guata fina com cola, que é para colocarem aqui nesta peça. Eu já coloquei para adiantar um bocado de trabalho, tá? Mas a guata fina com cola que vai nos vossos kits é para porem aqui, tá? Cozem essa guata ou colam só com o ferro, mas eu geralmente até coso em toda a volta como se fosse um estabilizador, tá? Boa tarde, Marisa, Isabel, Justino. Obrigada, espero que goste da aula, tá? Então, vão duas peças destas, que são as vistas, e vão outras duas vistas em forro. Eu agora tinha aqui uma carrada de vistas que isto sobraram, não é? Nem é cortar tecidos a mais. E vão duas em forro. Não se esqueçam que muitas vezes, isto é só uma à parte, eu mando os forros diferentes daqueles que eu faço na minha primeira. Por exemplo, olha aqui nesta. Nesta original, eu fiz com aquelas risquinhas em azul. Estão a ver? Eu agora nesta vou fazer com este xadrezinho. Isto é um xadrezinho, tá? Porque eu aproveito, às vezes tenho aí várias peças de tecido que estão no fim e aproveito para fazer os forros, mas dentro das cores que se enquadrem no projeto que eu estou a fazer. Então temos duas vistas em linha alentejano e duas em forro. Temos esta pecinha, tá? Que é do painel principal, duas, que elas já vão com entretela. As meninas que tiverem os kits podem ir confirmando os materiais, tá? Duas pecinhas já com entretela, sim? É muito giro este necessário. Eu acho que ele ficou giro, porque eu vi os pompons e adorei os pompons, que acho que eles são mesmo grandões e acho que ficam muito giros. Então lembrei-me de fazer assim uma coisa fofucha, não é? Depois tem a pala da frente com a tal camurça martelada. Estão a ver? Esta camurça eu comprei no Bazar da Maria Rita. Ela tem assim ao zigue-zague e tem em efeito bombazine, que é às risquinhas, tá? As meninas estiverem interessadas, contactam o Bazar da Maria Rita. Sabem que é lá que eu compro estas coisas, estas peles, como eu costumo dizer. Se ela me ouve a falar isto, vai-me cortar o pescoço, porque isto não é uma pele, isto é camurça. Então, a camurça é do Bazar da Maria Rita e é a camurça martelada. Isto é uma novidade que ela tem, tá? É muito giro, o toque é igual, só tem este relevo, que eu acho que fica muito giro. Olá, Albina Silva, boa tarde. Pronto, então tem uma palazinha, tem esta assim comprida que é o fundo e tem duas orelhinhas assim mais pequenitas que é para pôr na lateral, ao pé do fecho, tá? Esta peça pode ser substituída, se vocês não quiserem pôr estas orelhinhas, podem pôr só tipo uma presilha e põem uma alça. Estão a entender? Podem fazer isso. Tive uma senhora que esta semana me falou nisso. Eu, claro que sim. Não colocam esta, fazem uma presilhazinha em tecido
colocam no mesmo sítio deste e depois é só fazerem uma alça com o mosquetão e ficam com a bolsinha que dá para pôr ao ombro, tá? Depois tem duas fitas, tem as fitas dos pompons e tem esta fita grega, cor-de-rosa e branca, estão a ver? No vosso kit vai também um fecho de ímã, vai o fecho de correr com um cursorzinho, vão rubites, vai uma flor assim pequenina, vai uma chapinha, não sei se eu mandei em metal ou em madeira, não faço ideia, uma chapinha. No vosso kit ainda vai o painel principal, este é em camurça e é em camurça que eu mandei para vocês todas, tá? Boa tarde, Manuela Godinho e boa tarde, Irene Marques. Pronto, vai este painel em camurça e vai também o mesmo painel em forro, tá? Então, vamos começar, não é? Vou-vos começar a fazer o projeto. As meninas que estão a fazer ao mesmo tempo que eu, desculpem, mas eu já me adiantei. Porque vocês têm uma peça de estabilizador que é para colocarem aqui, tá? Metem isto em cima do estabilizador, cosem toda a volta à beirinha e cortam isto dentro, sim? Esta peça grande. Eu já o fiz, tá? Como eu sei que vocês sabem fazer esta parte, eu às vezes salto um passito ao outro porque são coisinhas que fazemos praticamente em todos os projetos, tá? Olhem, partilhem, partilhem tanto. Tá, que a professora gosta tanto que vocês partilhem, tá? Depois, as vistas do fecho, eu mandei-as só com entretela e vai uma tira de guata fina com cola, que é para colocar nestas peças. Olá, tia linda! Boa tarde, Belita, tia Lebita. Estás broa? Boa tarde, Paula Pereira. Pronto, então, estas duas peças levam a guata fina com cola, elas já vão com entretela, mas levam a guata fina com cola. Oh my god, já estou a dizer coisas que não devo. Pronto. Então, eu vou só falar aqui um bocadinho para as meninas que estão a fazer, para elas se adiantarem, coloquem já aqui o estabilizador nesta peça. Assim eu vou dando aqui assim um bocadinho de tempo para vocês fazerem isso. Ora, aqui o meu telefone não vem mais para a frente. Pronto, então é assim, sábado que vem eu não dou aula. Eu vou estar na Menina dos Tecidos em Almada a fazer um workshop. Penso que está esgotado pelo número que já me deram de inscrições. Só se eles puserem pessoas na rua, né? Estendemos uma mesa cá fora na rua e fazemos o workshop lá na rua. Boa tarde, Luísa Leite. Obrigada, Joaquina, por partilhar. Pronto. E depois, no outro sábado a seguir, ou seja, vou só ver aqui no meu calendário, que é para eu me organizar, porque isto agora vou ter aqui um mês complicado. Ou seja, dia 13, que é para a semana, eu não dou aula online, mas estou a dar workshop. Dia 20, eu vou estar aqui a fazer um projeto. Vou dar aula aqui e vou já colocar o projeto à venda, tá? Vocês estão a dizer, esta gaja passou, se não é que ela teve tempo para fazer isto? Tive. Gente, não dorme. Olá, Andréia, fofinha, tudo bem, querida? A Andréia, para quem não sabe, é aqui uma amiga minha. Ela tem uma marca de roupa de cerimónia e faz coisinhas para os batizados, toalhinhas bordadas, faz a roupinha toda. Que a marca dela é Coqui, tá? Quem quiser vai ver, eu agradeço também, tá? Vamos partilhando assim umas das outras. Olá, Maria Mena, boa tarde. Obrigada, Paulinha, tá? Obrigada por partilhar. Você é muito fofinha. Vocês outras todas, tá? Mas eu agradeço sempre que vocês vão partilhar. E então eu estava a dizer, já superei as minhas expectativas, porque eu nunca pensei conseguir ter um projeto com 2 semanas de adiante já feito. Estão a perceber? Ou seja, eu já tenho projeto para daqui a 15 dias, daqui a 2 semanas. E vocês querem saber qual é? Só se pedirem muito é que eu vou mostrar já. Vou pôr já à venda os kits à venda, mas eu não tenho nenhum kit feito, atenção. E ainda não escolhi o tecido, que eu em princípio vou fazer dois kits, duas cores, tá? Olá, Sandra Correia, boa tarde de França, para França. O Carla, boa tarde, minha querida. Querem ver? Querem ver o próximo projeto? Eu acho que ele é demais. É uma coisa muito simples. Eu vou-vos até já dar o preço. Vocês ficam assim, não, esta gaja passou-se.
Olá, Hilda Hermenegildo, boa tarde. Rosário Ramalho, boa tarde. Então eu vou-vos mostrar. Ora bem, vamos cá ver. Aqui está. Que tal? Que tal? Claro que a mim não me fica muito bem, não é? Pronto, porque eu fiz isto para a minha filha. Então, o próximo projeto é este chapéu. Aqui atrás eu agora pus assim, mas estas fitas são para dar um laço, para fazer aqui um laço atrás. As abas aqui são assim. Este eu fiz neste tom, porque, claro, para a Mafalda, como vocês estão a ver, Mafalda que é Mafalda. Este chapéu é reversível, vocês podem usar de um lado ou do outro. Ou seja, pode-se fazer um padrão de um lado e outro padrão no outro, tá? Que ele dá para fazer isso, certo? Pronto, então o preço do chapéu, do kit do chapéu, é de 15 euros. O que é que vocês acham? Baratíssimo, não é? Pronto. Então, o chapéu que eu vou ter, pois eu ainda não escolhi Ai, desculpem, eu ainda não escolhi o padrão, mas possivelmente vou fazer duas conjunções. Vou fazer mais praia, assim uma coisa fofinha assim de praia. E vou fazer um assim mais casual. Pronto. Claro que vocês podem, por exemplo, por fora, ele pode ser de um lado todo de uma cor e do outro lado todo de outra cor. Não tem que fazer assim a combinação. Eu fiz assim porque, claro, para a Maria Mafalda tinha que ser qualquer coisa assim, né? Toda pindérica, que ela fica toda maluca, tá? O preço deste kit do chapéu vai ser 15 euros mais os 4,20 do correio. Eu penso que fica em 4,20, mas eu vou fazer assim, eu vou agarrar no chapéu. Eu vou aos correios pesar o chapéu e perguntar à Silvia quanto é que me custa o registro para este projeto. Porque assim, eu sei que 4,20 euros é o registro normal até 500 gramas. Isto não tem 500 gramas, mas eu acho que não, há um outro abaixo. Mas eu, de qualquer maneira, eu penso que pelo peso deste, é assim. Então é assim, outra coisa, estamos agora aqui a pedir aqui o tamanho. Outra coisa que a professora arranjou para vocês, que eu não digam que a professora não é fixe. Eu vou fazer um tamanho, não é? Mas o molde vai com dois tamanhos. Vai com o tamanho adulto e o tamanho criança, tá? Este é o tamanho adulto que eu fiz para a minha filha, porque embora ele seja largo, mas mesmo para andar na praia com o cabelo assim todo apanhado, assim fazer assim um totó, depois mete-se todo ali por baixo e ele fica bastante cheio. Vou fazer, vocês têm no molde tem o tamanho adulto e o tamanho criança, tá? O molde tem os dois tamanhos e é o mesmo preço, 5 euros o molde, tá? Independentemente de ter dois tamanhos, é o mesmo preço. Ou seja, para as pindéricas, podem fazer um para vocês e outra com dizer para a garota, não é? Que ficholas! Pronto, então já sabem, o projeto para o dia 20, estava ali a ver no calendário, projeto dia 20 deste mês é o chapéu, tá? E depois, possivelmente, eu devo estar um sábado sem dar aula. Pronto, depois eu digo-vos porquê. Mas vou estar, possivelmente, ali aquele último sábado, que é o sábado 27, eu não devo dar aula, tá bem? Pronto, o chapéu é muito fixe, isto faz-se muito bem, tá? Pronto, eu vou ter vai o projeto, pois eu não sei consoante aquilo que eu cortar, tanto posso fazer o grande como o pequeno aqui na aula, embora eles façam da mesma maneira, não é? Aqui só está a diferenciar o tamanho é que é diferente, mas de qualquer das maneiras, o projeto da próxima aula do dia 20 vai ser o chapéu, tá? Que ele tem assim esta aba, eu acho que ele fica espetacular. A minha garota adora andar com isto, tá? Pronto, então já sabe, próxima aula, dia 20. O projeto é este chapéu. Eu vou já pôr os kits à venda, embora ainda não tenha bem a noção de qual vai ser o coordenado que eu vou fazer, mas mandem sempre mensagem privada. As meninas não pensam aqui nada, tá? Mandem-me sempre por mensagem privada. E eu depois, ou hoje ou segunda-feira, não é? Porque hoje estou cheia de calor e estou a ver que vou sair daqui bem cansada. Ou hoje ou segunda-feira eu falo com vocês todas, tá? Sabem que eu respondo sempre às meninas todas, e fico já com a anotação, das meninas que querem os kits, tá? Eu não sei ainda bem as cores que eu vou fazer. Eu acho que ficava giro fazer assim uma cor, mais praia, um padrão assim mais praia, e talvez um outro que não seja tão praia, mas que também que seja verão. Acho que me fiz entender, logo se vê, pronto.
Depois eu meto o padrão 1 e o padrão 2. E vocês, à medida que me forem pedir, podem fazer já o pedido. Que eu depois também sou eu que também posso entrar em contato com vocês. Olha, você pediu-me um chapéu. Qual é o padrão que quero? Um ou dois? Pronto, eu vou fazer dois padrões. Acho que fica mais fixe. Para ter a opção de escolha. Por isso estão a ver, 15 euros. 15 euros. Tá? Mais os portes, que eu penso que é 4,20 euros. Os portes penso que vai para os 4,20 euros. Ok. Então, quem quiser os kits, mande mensagem privada. Não mandem mensagens aqui, porque eu depois, no fim do vídeo, tudo bem que eu meto o vídeo aqui no Facebook, etc, etc, mas eu não vou lá ver os comentários todos. Estão a perceber? Porque é muito complicado. Às vezes tem uma mil e tal. Pronto. Os moldes são em papel. Em papel. Eu posso enviar em papel, tem é que pagar os portes, não é? O correio. Mas como eu tenho os moldes digitalizados, eu depois envio-vos em PDF, por e-mail, pode ser pelo Messenger e pode ser pelo WhatsApp, tá? Eles vão sempre em tamanho real, basta vocês imprimirem em folha A4, porque eu passo os moldes sempre para folha A4, tá? Pronto, então, estamos esclarecidas. É o que eu já adiantei, vocês estão a ver a cena? Estão a ver a cena? Pronto. Ora, já temos aí pessoas a mandar mensagens. Obrigada, fofinhas. Vocês são um espetáculo. Pronto. Então, quem é que já adiantou o trabalho? Que eu dei aqui este tempinho para vocês porem já as guatas, a guata, o estabilizador, isso tudo. Vou começar, está bem? Pronto. Então, eu vou começar. É assim, o kit. Ah, desculpem lá, não vos disse. O kit, o vosso kit, vai em tamanho adulto. Tá? Embora os moldes também tenham o tamanho criança, eu vou enviar o kit em tamanho adulto. Percebem? Ou seja, aquilo que vocês vão receber, as meninas quiserem o kit, os 15 euros do kit, é em tamanho adulto, tá? Os moldes que vocês vão receber com o kit, os moldes levam o tamanho adulto, que é o do kit, e mais o tamanho criança. Vocês depois podem fazer o tamanho criança, mas o kit é em tamanho adulto, tá? É gaja, para gaja, depois claro que sim, tem que ser um tamanho assim já de gaja, tá? Rita Jorge, podem comprar só os moldes. Eu não vou pôr já os moldes à venda. Só vou pôr os moldes à venda na semana antes, mais pertinho do dia da aula. Pronto, isto porque eu acho que é um bocado injusto estar a colocar já os moldes à venda, porque depois há pessoas que fazem logo o projeto, não é? Antes de eu fazer. E então eu costumo trabalhar assim desta maneira, tá? Antónia Rosa Pimenta, boa tarde. Pronto, então ficamos assim combinadas. As meninas já puseram o estabilizador, etc, etc, etc. Então vamos começar. Vamos começar por colocar o fecho, é logo a matar. Não é? Vamos buscar as vistas do fecho, tá? As vistas. Ai, Sónia, estás-te a atrapalhar toda a falar, mulher. Prontos. As vistas, tantas do forro como as de fora, tá? Duas de cada. Eu só vou pôr aqui o cursor já no meu fecho. Eu acho que foi o fim, porque eu mandei-vos um cursor cor-de-rosa e o fecho é branco, tá? Eu achei que ficava fofinho aqui um cursor cor-de-rosa. Eu acho que se eu pusesse aqui um fecho cor-de-rosa, a coisa ia ficar muito pink. E até se o branquinho daria assim um ar mais fofinho. Pronto, já tenho isto feito. Então, agora vamos fazer assim. Bem, eu espero que, se vocês durante aqui o kit, a aula, tiverem alguma dúvida, mandem daí um berro. Disse, Sónia, não percebi, repete lá outra vez, tá? Porque assim, eu tenho o meu ritmo de trabalhar e às vezes estou a dar aula e muitas vezes eu penso assim, será que eu expliquei isto bem explicado? Porque eu estou tão concentrada a falar com vocês e estou naquele ritmo a costurar, porque como eu sei já os passos todos, não é? Às vezes tenho receio de saltar ali algum passo ou ter explicado mal, não fui bem... Bem, não me expliquei bem, tá? Então, primeira coisa, vamos buscar
uma destas laterais, destas vistas, e vamos pôr o fecho, não é? Olhem lá, eu vou só fechar aqui assim mais o fecho. Ou seja, estão a ver assim as duas frentes? Vamos pôr assim, frente com frente, tá? A frente do fecho virada para a frente do tecido. Vamos ajustar aqui assim uma bordinha, estão a ver ali? Esta bordinha ali, sim? E vamos cozer aqui esta lateral do fecho aqui até cá abaixo, tá? Ao valor do calcador, sim? Podem rematar no início e no fim. Agora vou-vos dar aqui uma dica. Esta peça tem 47 centímetros e meio. E eu cortei um fecho de 50. Isto porquê? Porque dá jeito a gente ter um bocadinho de fecho aqui a mais. Aqui no fim, estão a ver? Estão a ver? Olhem lá a diferença. Assim, deixamos ali o cursor e podemos trabalhar à vontade, sem ter que andar a parar a costura, levantar o calcador, puxar o cursor para a frente e para trás. Assim, isto é uma dica que é mais fácil de nós trabalharmos. Não temos que andar aqui para trás e para a frente com o cursor e podemos fazer logo tudo. O que é que eu acho que primeiro tenho que fazer? Primeiro, põe assim o fecho quase até aqui à pontinha. Alinham aqui o fecho, não é? Podem colocar um alfinete aqui a alinhar o fecho. E só depois então é que o abrem, tá? Estão a perceber? Tá? Então eu vou fazer esta costura. Vou só virar assim mais um bocadinho aqui isto. Se vocês acharem que não está aqui o suficiente, digam, tá? Que eu depois posso ir ajustando. Entendem? Então vá, eu vou costurar ao valor do calcador aqui esta peça do fecho aqui. Ah, de nada, Albina. Perceber? Isto é uma dica engraçada, porque assim, basta nós pormos só mais 2 centímetros, para 2, 3 centímetros de fecho e não temos aquele stress de andar a abrir o fecho, a fechar. Prontos. E também muitas vezes ao fazermos isso, corremos o risco da nossa costura ficar mais torta, percebem? Então, eu vou começar aqui a minha costura ao valor do calcador. Muitas pessoas também perguntam, Sónia, não utilizas Ai, estou gaga hoje, fogo! Não utilizas o calcador de fechos? Eu utilizo. Não sou muito adepta, mas utilizo. Mas eu geralmente faço tudo com o calcador universal. Só se eu vir que preciso mesmo de ir ao calcador de fecho é que eu vou. Mas quem quiser colocar o fecho com o calcador de fechos, cada uma costura como sabe, tá? Então, não se esqueçam que é ao valor do calcador que vamos já costurar aqui o fecho, tá? Devagarinho, podem colocar alfinetes. Também tem aqui outra situação que é este tecido que vem agarrado aqui ao fecho, nestas abazinhas, há de ver que ele parece que é assim às linhas, faz assim linhas. Essas linhas também servem para nós nos orientarmos na costura. Ou seja, vocês podem ter noção que estão a costurar ali em cima daquela linha e também vos ajuda que a costura fique mais direitinha. Se bem que eu já vos ensinei que depois, quando fizemos o pressuponto deste fecho, temos sempre a oportunidade de endireitar ali tudo e ficar ali tudo mesmo bem certinho. Por isso, bora lá. Tá? À medida que vocês vão tendo alguma dúvida, vão perguntando, partilhem, tá bem, minhas fofinhas? Ou seja, eu agora vou costurar este lado e vou ter sempre o cursor cá no fim, que ele não sai dali. Percebem? Tem lá aquele bocadinho de fecho, ele não sai dali e nós podemos costurar à vontade. Ok, eu já costurei, não se nota muito, mas se calhar por aqui vocês talvez consigam ver. Tenho aqui a costurinha, tá? Agora,
Vou buscar. Boa tarde, boa tarde à Suzy Pereira e boa tarde à Sandra Lopes. Agora vou colocar aqui o forro, tá? Também a frente do forro virada aqui para a frente, tá? Aqui para a frente do tecido. Estão a perceber? A frente do forro virado para a frente aqui deste tecido. Eu vou ver se eu acender aqui esta luz, se é melhor para vocês. Pronto, se calhar faz aqui alguma diferença. Vejam lá se acharem que faz diferença. Então, eu vou. Sabem como eu também estou a costurar isto com linha branca e os tecidos também são claros? Às vezes vocês podem não perceber muito bem, mas vão-me dizer, tá bem? Se vocês não virem que não estão a perceber bem, vão-me dizer, tá? Minha máquina deve andar com falta de conversa. Tenho que limpar. Agora, o que é que nós temos que fazer aqui nesta situação? Como já cozemos o fecho de uma ponta à outra, para depois conseguirmos fazer a divisória aqui da parte dos forros, vamos costurar aqui este, mas o forro só começa a ser costurado aqui a 3 centímetros. Daqui do topo para baixo marcam 3 centímetros. Fazem a costura toda ao calcador e aqui no fim deixam também 3 centímetros por costurar. Perceberam? 3 centímetros em cima por costurar e mais outros 3 em baixo por costurar, sim? Ai, boa tarde, Luísa Crochê. Boa tarde. Então, eu até posso marcar na caneta. Aqui a minha caneta. Ai, Sónia, tens aqui tanta coisa e nunca sabes nada. Então, eu vou marcar aqui os 3 centímetros para vocês saberem. Marcam 3 centímetros numa ponta e 3 centímetros noutra, tá? Olhem lá, assim, estão a ver? Marquei ali 3 centímetros, não é? Ajustam bem aqui esta peça e vamos começar a cozer daqui. Ou seja, este pedacinho aqui do forro não se coze. Mas não se esqueçam que esta parte do fecho já está costurada até cá acima, tá? Isto só se faz no forro, sim? Então vamos começar aqui, rematar bem. A costura também é ao calcador, rematem bem. E quando chegarem cá ao fim, estão a ver, também tem ali a marcação dos 3 centímetros e só vamos costurar até ali, certo? Boa tarde, Alexandra Geraldo. Boa tarde, seja bem-vinda. Vão partilhando, sim? É só o que eu peço, olha, vão partilhando que dá para toda a gente, sim? Então vá. Eu vou começar a minha costura aqui aos 3 centímetros, vou rematar muito bem. As meninas que não conseguirem fazer assim como eu, porque assim, eu meto alfinetes, mas quando estou a pôr os fechos, habituei-me até não pôr. Eu vou ajustando sempre os tecidos com a mão, mas vocês façam como vocês sentirem mais à vontade, tá? Se acharem necessidade para colocar aqui alfinetes, é óbvio que têm que colocar alfinetes. A Luísa já pode fazer os meus costura crítica. Não percebi, Luísa, pode fazer o quê? Pronto. Então, eu vou costurar à mesma ao valor do calcador, tá? Eu vou parando que é para ajustar os tecidos, tá? Não estiquem a parte de cima deste forro. Porque nós, às vezes, ao ajustarmos, temos tendência a puxar um bocado e depois sobra bué de tecido. Não vale a pena fazerem isso, tá? Deixem a coisa fluir. E vou deixar os mesmos 3 centímetros aqui no final por cozer. Rematem, tá? Aqui tem que rematar. Ora, boa tarde à Graça Oliveira e à Carmen da Tomás. Boa tarde. Estão a ver? Ou seja, já fiz a minha costura até ali e aqui embaixo até ali à marca. Estão a perceber? Vou só cortar aqui as linhas todas. Que eu tenho esse cuidado, é assim, convém vocês também fazerem isso, à medida que vão costurando. Vão tirando as pontinhas todas das linhas,
porque depois chega uma altura da vossa, do vosso trabalho que vocês têm tanta linha e acaba por vos estar aqui incomodar e a atrapalhar no vosso trabalho. Depois chega um ponto que já não sabem se aquela linha podem cortar, se não podem, por isso eu acho que o ideal é à medida que nós vamos costurando, irmos lá tirando as pontinhas que não estão lá a fazer nada. Pronto, eu hoje vim com uma t-shirt preta, já estou cheia de linhas, tá? Pronto, então agora vamos puxar, vamos virar, não é? Para fazer o pesponto aqui ao fecho. Vamos virar tudo assim para trás, assim, estão a ver? Estão a ver? Vamos assim puxar, só ficar aqui com o fecho para fora e vamos fazer o pesponto. Como é que se faz aqui o pesponto? Este bocadinho que não está costurado aqui atrás, estão a ver, do forro, mantemos a dobra dele, tá? Como se, a dobra que é, vocês assim ao virarem percebem logo que ele faz aqui esta dobrinha que é como se ele tivesse, é a bainha que se tivesse costurado. E vão só pô-lo assim um bocadinho de lado. Não dobrem, tá? Não dobrem, não nada. É só colocá-lo um bocadinho de lado. E vão puxar sempre, ou seja, aqui, para isto ficar tudo certinho é puxarem este aqui, ajustar aqui ao fecho, ou seja, à medida que vocês vão costurando, vão ajustando aqui ao fecho, esta vista. E assim conseguem ter o vosso pesponto sempre direitinho. Da parte de trás, vão puxando para fora sempre o forro, tá? Ou seja, puxam este para fora e o outro para cima. Ah, esteve aqui no hospital de Leiria. Ah! Então é assim. Agora outra coisa que eu também tenho visto muitas vezes em alunas minhas e nos meus workshops. Quando eu digo para puxarem este pedacinho de tecido para trás, as pessoas só começam o pesponto aqui aos 3 centímetros. Não. Este pedacinho é, costur... é só colocar para trás, que ele não vai entrar aqui na costura, ele tem que ficar solto. Mas o nosso pesponto vai começar aqui na ponta, percebem? Este pedacinho é que não pode ficar agarrado ao pesponto. E vocês daqui a pouco vão perceber porquê, tá? Então agora eu vou fazer este pesponto e vou-vos mostrar, tá? Para ver se vocês perceberam. Ou seja, vou manter este pedacinho aqui, estão a ver? Assim, só para o lado, é só ajustarem, não dobrem. Há pessoas que dobram, assim, que não dobrem. Ajustam-no só assim para o lado, assim um bocadinho, tá? E ajustam o de cima mais aos dentinhos do fecho. Eu vou fazer aqui uma costura a meio calcador, percebem? Quem quiser colocar alfinetes, coloca à vontade. E aqui, a dica é puxar o forro para fora, que é o que está por baixo, e neste caso a vista que fica de fora, ou seja, aqui é em linha alentejano, ajustam mesmo aos dentinhos do fecho, tá? E vão ver que vocês têm aqui sempre um pesponto todo direitinho. Isto aqui é muito engraçado, porque às vezes há pessoas que dizem, ah, que isto tudo torto, não sei, não se preocupe. Quando for fazer o pesponto do fecho, consegue ajustar ao fecho, aos dentinhos do fecho, o linho e o forro para fora. Ele fica sempre direitinho. Não entram os meus comentários, querida. Agora já vi Lucília, mas ainda não a tinha visto aqui, meu amor. Tá? Céu Alves, boa tarde. Eu acho que assim, já vi em alguns diretos as pessoas a queixarem-se que às vezes os comentários eu não. Sou eu que não vejo, não, eles não entram. Mas há pessoas, imagino, estão a mandar-me aqui um comentário. Eu não estou a ver porque ele não me entrou, mas se calhar outras pessoas veem. Se isso acontecer, vão-me avisando, tá? Vão-me avisando. Porque isso tem acontecido aí em algumas pessoas. Não sei, eu acho que isto tem a ver mesmo é com, sei lá. Estas coisas das internets, com os Facebooks, não faço ideia, não sou engenheira informática, por isso. Então aqui é sempre fazerem a mesma situação. Puxam o forro para fora e ajustam a vista aos dedinhos do fecho. Este pesponto que eu estou a fazer a meio calcador. Não se esqueçam que quando chegarem aqui ao fim,
Também tem o outro pedacinho das vistas solto, tá? É só chegar um pouquinho para o lado, sim. Não o incluo nesta costura, tá? Ele fica para o lado que ele tem que ficar soltinho. Eu vou-vos mostrar. Olha, o meu pespontos começou aqui e foi até ao fim. Do lado de trás, estão a ver? Olha, do lado de trás continua soltinho este bocadinho, tá? De um lado e do outro, tá? Ele está soltinho. Eu vou agora só cortar aqui as linhas, né? Que convém a gente ter sempre isto tudo muito limpinho. E vou fazer este processo igual do outro lado. Aqui temos que ter a noção que o fecho está certinho, tá? Ou seja, que as vistas começam as duas à mesma altura. É só colocarem outra vez aqui esta vista em cima desta. A minha máquina é uma Brother C, um C de cão, um X 7070 P. É uma Brother 70 CX70P, tá? Eu comprei esta máquina no site da FNAC, através desse site, mas eles têm lá várias lojas que vendem. E a loja que vende através da FNAC é a Shopee. Mas depois pode-me perguntar que eu depois mando uma mensagem privada. Eu vou fazer a mesma situação agora do outro lado. Pronto. Eu faço assim já, para a gente não perder aqui muito tempo. Então, a primeira coisa é cozer o fecho à vista, tá? Ao valor do calcador. E depois a seguir vamos ao forro, deixando aqueles 3 centímetros por costurar e fazer o pescoço. Eu fiz a geneira, tá? Eu dava-vos a dica daquele bocadinho ao fundo, podíamos ter a mais e eu deixei o fecho fechado, mas pronto, está resolvido. Mas pronto, fica a dica, tá? Feito, agora vou colocar o forro, deixar ali os 3 centímetros. Meu Deus, tenho tanto calor. Parece que fiz uma corrida de quilómetros. Fogo. Fui a Londres ver o rei e voltei. Boa tarde, Suzy e Suzy. Obrigado por partilhar, tá? Olha, e as meninas que me tinham pedido este kit, eu já enviei na quinta, na quarta-feira ou na quinta, eu já enviei os kits. Mas eu tenho ali algumas meninas que eu ainda não enviei, porque eu depois ainda tenho que ir falar com vocês. Tenho que mandar uma mensagem que eu não sei se eu não encontro o vosso pagamento, ou eu sou muito lerda, ou efetivamente vocês ainda não pagaram. Mas eu tenho o vosso kit guardado, tá? Não se assustem porque eu não sou mazinha, tá? Eu tenho o vosso kit guardado. Por isso, as meninas que têm que pedir um kit e que eu ainda não enviei, já podem pagar, não é? O kit desta bolsa é os 25 mais os 4,90. Podem pagar, tá? Porque eu assim na segunda-feira envio os kits todos. Quanto menos kits eu tiver aqui para enviar, melhor. Porque assim, tudo bem que eu estou no estaminé novo, mas eu também não tenho muito espaço. Estou a cozer agora o forro. Vou deixar os 3 centímetros em baixo por costurar. Vou dizer em baixo porque eu comecei na ponta. Mas rematem sempre, tá? É possível que seja esse preço, é, Sandra? É possível.
Pronto, eu já enviei muitos kits, a maior parte deles. Olha, eu posso-vos mostrar ali atrás, estão a ver aquela caixa ali. Isto é só kits que eu tenho para enviar. Aquilo tudo, aquela caixa toda que está ali. Tá? É só kits que eu tenho para enviar. Agora vou fazer o pespontecito, cortar aqui as linhas. Porque às vezes acontece, e é o que eu costumo dizer, já falei com vocês uma vez sobre isso. Por exemplo, vocês fazem o pagamento, não me mandam um comprovativo ou não me avisam que pagaram. Assim, eu às vezes vejo lá em nome do Manel, eu não sei se o Manel é marido da Jaquina, percebem? Porque muitas vezes, por exemplo, eu sou Sónia Nobre. E o meu, eu não tenho o apelido do meu marido, percebem? E então, a conta, se tiverem nome do meu marido, vocês ficam com uma transferência em nome do meu marido e não aparece o meu nome, logo vocês não sabem associar se fui eu que fiz a transferência ou não. Eu, por isso é que às vezes peço para me mandarem sempre o comprovativo, que é para eu, ou para me avisarem, não é? Para eu saber que vocês fizeram o pagamento. Mas isso acontece em todo o lado, não é? Não, amor, Alexandra, já não tenho. Da melancia já não tenho kits. Voaram. Estavam madurinhas, voaram. Deste que eu estou a fazer hoje, ainda arranjei uns dois ou três kits. E do chapéu. Então, do chapéu vou fazer bué de kits. Depois, assim, se não fizer com um padrão, posso fazer com outro. Vocês vão ter a oportunidade. Vamos escolher aí duas combinações que acho que vão ficar giros. E depois, é assim, depois só em junho eu vou fazer logo na primeira aula, na segunda no máximo, o saco de praia. Só estou à espera que chegue esta semana o material que eu já encomendei. Vocês vão se babar com o saco de praia que eu este ano vou fazer. O do ano passado ficou maravilhoso, eu adoro aquele saco, eu tenho um para mim. Mas o deste ano acho que também vou fazer um para mim. Está a ficar muito fixe. Está a ficar, não, que ainda não o fiz. Ele está a ficar na minha cabeça, né? Vocês sabem. Se não sabem, eu vou explicar. Eu quando imagino uma peça, eu monto-a toda na cabeça. Eu já tenho a ideia de como é que vou fazer isto, aquilo e aquilo outro. E depois ando muitos tempo a pensar em algum pormenor. Ah, como é que eu vou fazer aquele pormenor? Será que meto isto? Será que meto aquilo? O que é que vai ficar ali de chanante? Mas este saco de praia. Foi tipo uma pipoca que rebentou aqui na minha cabeça, logo com o rapazinho todo feito. Vai ficar bué de giro, vocês vão adorar, a sério. Mas agora no dia 20 vamos fazer o chapéu, tá? O chapéu eu vou fazer o tamanho adulto, mas o molde que vocês vão receber tem os dois tamanhos, tá? Tem o tamanho adulto e o tamanho criança. Só que acabar aqui as vistas. As meninas estão a fazer, estão a conseguir? Sim, eu vou ter. Alexandra, quero os moldes do saquinho da melancia, não é? Tenho. Os moldes eu tenho sempre, porque assim, os moldes eu digitalizo e fico com eles em formato digital, não é? E depois é só vocês imprimirem. Então, estão a ver, tenho as vistas colocadas com o feixinho, está aqui tudo certinho, tá? Vou só cortar aqui algumas linhas que estão aqui a aperrear. Só cortar aqui umas linhas e a seguir vamos para o painel principal, tá? As meninas que estão a fazer conseguiram? Ok, Carla. Está feito, mantive então aqui este pedacinho solto, está todo pespontado, tá?
Aqui deste lado também tem este assim solto de forro, certo? E está todo despontado. É assim, os moldes são sempre a 5 €, sim? Claro que é, Rosária. Está para a espera de quê? Olha, e sabe o que é que a minha filha no outro dia disse? Oh, mãe, se tu pusesse aqui uns pompons, que estes são tão giros, e nem podia pôr aqui assim uns pompons destes, estão a ver? Pronto, claro que esta cor não é bem aqui a cor disto, porque isto aqui é meio bege e o pompom é branco, mas ainda se pode pôr aqui assim uma fitinha, aqui assim um. Pois, uma piresice, não é? Um piriri. Eu antes sempre muitas vezes piriri, agora já não digo, não sei porquê. Pronto, então podia-se pôr aqui assim, este piririzinho, aqui assim à volta, estão a ver? Aqui, só prontos para dizer, olha, sou chique. Estão a ver aqui assim, ficava fofinho. Eu com o piriri vou só pôr assim isto na cabeça, assim, para ver se fica isto. Estão a ver, ali com aquele piriri também fica engraçado. Assim, tá? Vocês vão gostar do chapéu. Oh, minha menina! Pronto. Agora, baixei aqui o meu cabelo, que isto estou cheia de calor. Meu Deus, Sónia, parece que estás numa sauna. Aqui apanhar o chuva. E bora lá. Já puseram as bichas? Já fizeram? Posso adiantar? Estou mesmo com montes. Eu devo estar a entrar na menopausa, meu Deus, que horror! Que horror! A partir de que anos? De que idade é que se entra na menopausa? Minha nossa! Olá, Ana Lameira Lopes, boa tarde! Pois é, olha, o chapéuzinho é o kit da próxima aula que vai ser no dia 20, tá? É de 15 € o kit. Mais os portes. Os portes em princípio são 4,20 €, tá? Mas eu segunda-feira também confirmo os portes e à medida que vocês forem pedidas também vos mando mensagem. Olhem, eu cheio de linhas. Olá, amor! Olha, diz-me uma coisa, Aninhas, minha bombeira favorita. Também vais lá estar no sábado? É que se tu tiveres, eu tenho aqui umas coisas para ti, eu posso te levar. Escusa estar a pagar portes. Tu e as meninas de lá, mas ou tenho outras coisas com outras meninas que já tenho isso conversado com elas. E isto ainda não falei contigo, tá? Para lá dos 50, oh mulher, eu estou com 46 anos aqui a ferver com calor. Ok, queres que eu te leve então? As coisinhas que eu tenho aqui para ti, eu levo-te. Escusas de pagar portes e no sábado entrego-te. Tá? Canais Arte, boa tarde. Boa tarde à Telma. Ó Telminha, olha que eu para a semana não dou aula, por isso, para a semana dás tu. Esta gente faz aqui assim uma troca. Uma semana dou eu aula, outra semana dá à Telma. Que é para dar para todos, não é? Pronto, então fica assim combinado, tá bem, Ana? Eu levo-te as tuas coisinhas. Olha, então aqui temos o painel principal que eu já vos tinha dito de início que já tinha colocado o foame, tá? Vamos achar aqui o meio, aqui e aqui. Nada, Telma, à vontade. A Telma faz amanhã direto, hein? Não se esqueçam de ver o direto dela para Canais Arte, que é ao domingo à noite, penso que às 8, não é, Telma? 8, 8:30. Ok, Aninhas, então fica assim combinado. Pronto, já no entretanto também vou falar com a Marta, as meninas, assim, eu tenho aqui várias coisas para alunas que vão estar lá no workshop. E eu acho. Ah, ok. Até uma está a dizer que o workshop. Ai, desculpem, já estou aqui a baralhar-me todo. Está a dizer que a aula dela amanhã é às 8:30, tá? Estava a dizer que eu tenho aqui material para algumas meninas que vão estar comigo no workshop. Eu levo. Não há problema de eu levar, que eles vão estar a pagar portes, não é? Agora, eu vou ter que falar também com a Marta, porque eu não quero criar aqui confrontos. Eu também já tive uma loja e já me aconteceu isto: pessoas que estavam no workshop da minha loja levavam material para vender a outras. Percebem? Pronto. E então, ou eu vos entrego as coisas fora da loja,
Sim. Ou se a Marta não se importar, eu depois entrego-vos lá na loja. Mas eu vou falar primeiro com a Marta, porque eu não quero criar aqui quezílias com ninguém, tá? São coisas que às vezes parecem, ah, é só entregar, mas não é bem assim, tá? Porque depois estão lá mais pessoas e eu não quero entrar aqui em confrontos com ninguém, tá? Que eu não consigo andar porrada com ninguém. Ah, amanhã é o direto de vendas, está a Telma a dizer. Vendas de tecidos e painéis, que ela tem os painéis muito giros. Tem para necessaires, para mochilas, tem para tudo e mais alguma coisa, tá? Pois, estão a ver a Telma. Ah, estás em obras, Telma. Ai, coitadinho. Estou a dizer coitadinho, mas assim, também vou começar a fazer obras. Não aqui no ateliê, mas vou começar a fazer a minha casa. Por isso estão a ver, eu, entretanto também. Pronto, então agora é assim. Eu já achei aqui o meio, aqui em cima e em baixo, tá? No painel principal. E vamos buscar estas pecinhas, vamos fazer o mesmo, sim? Achar aqui o meio. Ali, vou pôr aqui uma marquinha, tá? Nos dois. Mas eu espero que as meninas também tenham percebido a minha maneira de pensar. Acho que também não estou errada, não é? Porque eu também já estive nessa pele e não gostei, tá? Pronto. Então agora vamos pôr esta peça aqui em cima. E vamos ajustar estes meios, sim? É só ajustar meio, o meio da pecinha de azul com este babete, digamos assim, ajustar um com o outro e vamos cozê-lo aqui à beirinha. Se quiserem, podem cozê-lo em toda a volta, também não há problema nenhum, tá? Fazem isto, os dois lados. Podem colocar alfinetes à vontade, sim. Podem colocar alfinetes, porque não fica marcado, tá? Como isto é a camurça é aveludada, não fica marcado, tá? Então, Thelminha, andas a fazer obras, faz-te muito bem. Thelminha vai ter ali um espaço novo. Muito fixe, Thelma. Desejo-te o melhor, hein? Quero ir uma coisa toda de xanã. Então, vá, agora eu vou costurar isto à beirinha, tanto na parte da frente, eu até vou fazer em toda a volta, para ele ficar ali agarradito, tá? Pronto, cozem isto como se estivessem a colocar o forno, percebem? À beirinha, assim toda a volta. Ai, caraca, quem é que me mandou cair? Os alfinetes e vou-vos mostrar, sim? Estão a ver? Eu cozi aqui à beirinha e cozi também aqui em cima, tá? Podem fazer isto aqui da parte de trás, vocês podem ver que está aqui a costura, tá? É que eu estou a cozer com linha branca e em cima de um tecido branco. Pois às vezes pode ser chato para vocês não veem a costura, mas a costura está ao lado. Como é que diz o outro brasileiro que eu adoro ver? Se lá está, lá teje. Pronto, são coisas que eu vejo. Horror, Sónia. Olha o sino. Sim, está a dar 4 horas. Já aqui estou uma hora a falar, ainda não fiz nada. É mau. Vou fazer o mesmo deste lado. Sim. Estou sempre a mandar isto ao chão, Sónia Maria. Do rei e da rainha. Estive lá, super chique. Levei um vestido super chique. Sei que eu estou cheia de calor, vim a correr para vos estar a dar aula. Estão a ver? Meu Deus, é que está para lá uma estragação de dinheiro.
Oh, God. Só não entendeu o fanatismo de muitas pessoas pela monarquia, não é? É engraçado, não é? Sei lá, ver aqueles trajes todos. Eu, por acaso, estive a apreciar os trajes daquela gente toda. Minha Nossa Senhora da Aparecida, né? Lá o traje da rainha. Meu Deus, tinha um vestido giro, mas aquilo estava além de dinheiro. Para vestir um bocadito. Qualquer trapinho lhe fica bem. Então vá. Já costurei de um lado e do outro. Estão a ver? E agora? Agora é assim. Eu vou buscar outra linha de outra cor, que eu acho que fica aqui muito bem. E vou fazer um pressuponto, como eu fiz nesta aqui. Estão a ver? Aqui na parte de trás. Eu fiz aqui este bordadinho, este pressuponto, com uma costura decorativa. Eu estou tão seca da garganta. Perdão. Ou seja, vocês podem fazer isto, podem também pôr uma fita, o que vocês quiserem. Eu decidi que atrás era assim mais simples e depois cá à frente, tchanã, esbardalhava-me aqui à frente. Pronto, então foi o que eu fiz, tá? Vou fazer também esse pespontozinho atrás, aqui na beirinha. Por isso, se vocês fazem esta costura a branquinho e depois com uma cor assim mais forte, fazem uma costura assim engraçada aqui à frente, um ponto decorativo, que vocês gostarem, sim? Oh, minha nossa! Olhem, vocês estão a perceber, estão tão peladinhas! Meu Deus, vocês não dizem nada! Que horror! Minha nossa! Hello! Cucu! Ai, falem comigo, meu Deus! Não dizem nada. Vocês devem estar muito, muito focadas naquilo que estão a ver. Ai, meus amores, desculpem, mas eu hoje. Ah, foam. Eu tenho para vender o foam, é 9 € o metro. Tá? Ele tem 1,40 m de alto. Olha, está ali. É este rolo que está aqui, olha. Estão a ver? É um rolo de foam. Olha, aquele é novo. Acho que ainda não o abri. Não, ainda não o abri. O foam é 9 metros. Então, vou escolher aqui assim um ponto engraçado. Sei lá qual é que eu vou fazer. Vou fazer aqui o 44, para ver se ele fica giro. Pode ser que fique giro. Uma dica aqui. Vocês quando fazem os pontos decorativos nas vossas máquinas, o que é que acontece? A agulha tanto vai para a esquerda como para a direita, né? Porque ela vai fazer o desenho daquele ponto. E às vezes é difícil vocês fazerem esse ponto e que ele fique direito. O que é que vocês têm que terem atenção? No vosso calcador há uma marca do meio do calcador, ou seja, da costura a meio. Por isso, neste caso, a margenzinha deste tecido colorido tem que andar sempre a bater ali naquele meio, independentemente da agulha ir para a esquerda ou para a direita. Se vocês mantiverem a margem do tecido sempre a bater naquela marquinha do meio do calcador, este ponto decorativo, este ou outro, fica sempre perfeitinho, tá? É uma dica que eu acho que é importante, tá? Para a gente ir melhorando a nossa performance, né? Eu só estou aqui a enrolar mais isto porque está muito grande, depois estorva-me aqui um bocado. Ok,
perceber. Eu quero ver aí corações, likes, tudo, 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 tudo. Quero ver se vocês estão a perceber. Eu estou a perceber. Mas não sei se vocês estão a perceber. Vocês têm caladinhas. Ah, já estou a ver. Muito bem, muito bem, muito bem. Muito bem, muito bem, muito bem. Lindas minhas. As meninas estão a fazer. Estão a conseguir seguir? Estão atrasadas? Estão a conseguir seguir? Digam lá. Olha, MFATIPC. Ai, meu Deus, eu estou tão burra a ler. M. Fati PC Cordeiro. Boa tarde. Boa tarde, seja bem-vinda. Tá? Eu só quero saber agora, as meninas que também estão a costurar, se estão atrasadas, estão a perceber, estão a conseguir acompanhar, vão-me dizendo, se quiserem que eu pare um bocadinho, eu paro. Então, estão a ver? Eu fiz este, eu escolhi este pontinho. É fofinho, não é? Vejam lá. Se gosta. Aqui assim se cabe melhor. Pronto, eu escolhi este pontinho. Estão a ver que ele fica assim direitinho. Porquê? Porque eu mantive o tracinho, a marca do calcador, sempre aqui no meio. Sempre na barrinha, na margenzinha do tecido. A agulha tanto ia para a esquerda como à direita, mas isso a mim eu tinha que me focar só que o calcador tinha que estar aqui no meio. Boa tarde, Mena Batista, bem-vinda. Pronto, deste lado eu já fiz isto. Também coloquei aqui deste lado uma medalhita. Né? Vocês podem colocar aqui assim. Eu mandei-vos uma medalhita, podem colocar ali, podem colocar mais em baixo. Naquela coloquei aqui, assim, pronto, tanto faz. Olha, uma agulha e uma unha. E vamos colocar aqui esta placazita. Antes de fazermos do outro lado, tá? Boa tarde, Mónica Santos. Seja bem-vinda. Ah! Ah, realmente isto hoje... Estou cheia de calor. Isto não é normal. Pronto, agora só vou. Vou passar uma moto. Fazer bué de barulho. Isto é engraçado. Há aqui lombas. Mas esta gente passa aqui com uma velocidade que isto não... Não há. Não há condições. Vou só aqui achar o meio. Que é para esta pecinha ficar aqui bem... Bem colocada. Claro que eu uso sempre cola. Pronto, vocês não se esqueçam que muitas vezes, ao usarem a cola, vai-vos facilitar certas costuras, percebem? Por exemplo, isto só tem dois buraquinhos, esta pecinha, estão a ver? Mas às vezes, olha, como esta aqui, esta minha que eu tenho aqui, estão a ver? Tem quatro buraquinhos, estão a ver ali? Tem quatro. E então o que é que eu faço? Às vezes meto um bocadinho de cola para a peça estar ali sossegadinha, não sai dali... E depois, então, faço a costura à vontade, não corro o risco de ficar torta. Percebem? Eu uso entretela de pano, tá? Eu tenho para vender, é 4,5€ o metro. Entretela de pano. Pois há muitas diferentes. A que eu tenho é a que eu uso sempre. É a que eu mando nos meus kits. É a que eu uso e é a que eu mando nos kits sempre. Ou seja, como eu achei ali o meio, pus um bocadinho de cola aqui nesta pecinha. Estão a ver? E assim consigo que ela fica ali sugadita, ali no meio. Se calhar vou conseguir baixar assim um bocadinho para vocês é melhor. Estão a perceber? E agora sim, posso fazer a costura à mão, agarrá-la ali. Mas sem correr o risco que ela depois fique torta. Porque às vezes estamos a cozer de um lado e quando vamos cozer do outro, a medalhinha ficou torta. É uma dica, tá?
gente tem de dar dica, né? Olha, e agora? Tem que achar ali o buraco. Hello? Tá. E agora é só fazer aqui um pontinho a dois e do outro lado igual, um pontinho a dois. E enfiar lá no buraco, acertar com o buraquinho. Eu realmente a minha pontaria é pouca nenhuma. Oh my God. Assim. E assim. E agora vou já para o outro lado. É mais fácil vocês aplicarem estas medalhinhas, estas coisas nesta altura, porque aqui o tecido todo aberto, em vez de estarem às vezes a aplicar já com a bolsinha feita. Ana Lameira, deixa-me ver o que posso dar para aqui dizer, mulher. Lembra-se dos nomes que me abordou. Tenho que publicar os stories e as minhas primeiras. Lembro, foram três nomes, não foram? Três ou quatro. Mas já não tenho isso guardado. Mas claro, está-me a dizer isso. Quer que eu lhe borde mais? Ah, eu dou-lhe o contacto. Eu mando fazer estas plaquinhas de uma menina que ela tem aqui de Leiria. Ela trabalha lindamente. Trabalha em este MDF. Depois as pessoas mandam para lá o que quiserem e ela dá-vos o orçamento. Ela chama-se Diana. Olhem lá. Diana, e ela só tem página no Instagram, que é, acho que é Dreaming Laser. Dreaming Laser. Acho que é isso. Mas se não encontrarem, mandem-me mensagem que eu dou-vos o contacto dela, tá? Ela é aqui de Leiria. Ela faz imensas coisas em MDF, que isto é queimada laser, não é? Ela faz imensas coisas e eu pedi-lhe a ela e ela é que me fez estas plaquinhas. Ela dava-vos o orçamento, não é? Vocês dizem o que era, eu, por exemplo, eu pedi-lhe certo várias coisas diferentes e ela deu-me o orçamento e já me fez. Sónia, estás mesmo burra? Tu não encontras aqui o buraquinho da coisa? É que eu tenho aqui. Ah, está ali. Da. Ai, ainda bem que adoraram. Ainda bem. Eu lembro-me de lhe bordar os nomes. Agora, se me disser que sei que era uma Manu. Manu. A outra. Ai, não me lembro, Sónia. Eu estou muito burra. Estou burra, estou esquecida, estou tudo, a sério. Pá, eu ando a mil, a sério, vocês não estão a imaginar. Eu tenho andado aqui a mil, porque eu no entretanto tenho que fazer mudanças. Vou mudar a minha casa, vou tirar tudo, né? Aqui para a casa do meu pai. Depois uma coisa é fazermos uma mudança para uma casa vazia. Chega lá, metes as coisas e vais arrumando. Outra coisa é, eu vou mudar para a casa dos meus pais e a casa está completamente mobilada, não é? Minha Nossa Senhora da Aparecida. Estão todas convocadas. Se me quiserem vir ajudar a fazer as mudanças, ofereço lanchinho, tá? Estou a brincar. Também não é muita coisa. Bom, então, já pus a medalhinha. Estão a ver a medalhinha? Esta diz feito com amor e tem um coraçãozinho. Olha, foi essa menina que me fez, foi a Diana que me fez. Depois vocês podem mandar N coisas que ela faz, isto tal e qual. Eu acho que é isso, Dreaming Laser. Acho que é isso, ó Cândida. Mas se não encontrarem, é no Instagram. Se não encontrarem, vocês digam-me que eu também vos dou o contacto dela, tá? Manu, Fanny, sim, eu, e Matilde, era isso. Eu sabia que havia um nome em português. Prontos, agora vamos aqui a esta parte. Vamos buscar primeiro a fitinha dos pompons. E mais uma vez com a cola, não é? Com a cola, vamos colocar aqui a fitinha, tá? Com a colinha aqui, que é para ela ficar segura, sim? Se vocês virem que fica os pompons ficam muito ali à borda, epa, é melhor tirarem o pompom que está mais à borda, sim?
que é para depois não vos estorvar na vossa costura, sim? Pois, eu, é assim, eu esta menina, quem me deu o contacto, ela até foi aquela menina que ainda há pouco estava a falar da Coqui, que faz roupa personalizada para a cerimónia. Ela é que me deu o contacto, porque ela também lhe faz a gravação daquelas caixas de batismo, percebem? Eu sei que esta moça também faz isso. Isto acabamos por ser todas umas clientes das outras, já viram? E não custa nada partilharmos umas com as outras estas coisas. Pronto, então é assim. Eu agora pus cola, mesmo à beirinha, e vou colar primeiro aqui esta fita do pompom, tá? É mais fácil, porque como ela é assim, costurada em arredondado, dá mais jeito se a gente primeiro passar um bocadinho de cola. Ninguém vê, ninguém sabe, ninguém sabe. Porque vocês também não sabem, pois não, não sabem que eu estou a fazer isto. Estão a ver, ela... Assim, eu acho que mandei a fitinha a mais para vocês todas. Este pompom eu vou tirá-lo, mas só tiro o pompom e este também. Porquê? Porque dá a gente ficar ali a fita, que assim é mais fácil para ela ficar bem arrematada dentro da costura. Claro que estes pompons, depois se vocês quiserem, até podem fazer, por exemplo, passar aqui uma linha e fazerem, por exemplo, para o cursor do fecho. Hoje estou muito gaga, credo, que horror. Pronto, estão a ver? Primeiro colei. Agora aproveito e vou já colar a outra fitinha em cima desta, tá? Que assim faz só duas costuras. Uma que agarra as duas e outra para agarrar só a de baixo. Porque esta dos pompons tem que levar duas costuras. Porque tem esta borda muito alta, percebem? Como ela tem esta bordinha aqui muito alta, fazemos duas costuras para ela ficar bem assente. E assim, isto da cola acaba por ser um help que nós temos aqui, não é? Isto é uma ajuda. Não tem, isto é só uma coisinha de cola, só assim uma coisa muito ligeira, que nos ajuda a manter ali as coisas no sítio, esqueçamos andar aqui com alfinetes e depois correr o risco de isto não ficar assim fofinho, lindo e maravilhoso. Estão a perceber? Olhem lá. Ou seja, agora eu vou fazer aqui uma costura a meio desta fita de zigue-zague, que também vai agarrar esta. E depois vou fazer uma costura aqui nesta borda de baixo, aqui nesta aba, na borda de baixo, tá? Ai, meu Deus, a sério, e o meu cérebro hoje deve estar a derreter. Vocês podem não acreditar, mas eu tenho tanto calor e fico logo com a boca seca, estar aqui a falar com vocês. Isto, eu digo, eu estou na menopausa. Deve estar a chocá-la. Minha Nossa Senhora. Este ateliê, este espaço onde eu estou, ele é muito quente. Porque bate aqui o sol de chapa à tarde. Ele é extremamente quente. Então, muitas vezes tenho a janela aberta e a porta. Vou fazer com que o quente está, só depois voa tudo. Mas agora, como estou a fazer direto, não vou fazer isto. Então, vou pôr aqui isto no ponto normal. E vou fazer uma costura primeiro em cima da fitinha do zigue-zague, nesta grega, tá? Há quem conheça por fita de zigue-zague, há quem conheça por espiguilha, por fita grega, pronto. Tenho que ir aqui com calminha, puxando os pompons para o lado. As meninas estão a fazer, estão a conseguir acompanhar. Eu agora até tenho tido cuidado e tenho conseguido, não é? Porque às vezes não é fácil. Mas tenho conseguido enviar os kits antes da aula. Tá, que isso é bom. Porque assim muitas de vocês podem estar a fazer ao mesmo tempo que eu. Claro que não, inviabiliza do direto ficar gravado, tá? E depois vocês vão ver a aula do direto. Mas estou a conseguir enviar os kits antes da aula, sim?
Eu agora vou fazer outra costura na beirinha de outra fita, mas da fita dos pompons, mas é assim. Vou fazer agora com a agulha toda chegada à esquerda, percebem? Porque para o calcador não bater muito em cima dos pompons, tá? Facilita aqui um bocado. Como os pompons são assim altos, pronto, fazem assim mais chegada. Ah, agora a agulha desenfia-se. Fazem com a agulha chegada à esquerda. Facilita aqui o trabalho, não é? Então, tem que ter cuidado aí com os pompons, porque às vezes nós fazemos isso, esticar o pompom ele solta-se, tá? Estão a ver? Eu vou tendo cuidado e passando o pompom para lá do calcador. Meninas, estão a conseguir acompanhar? Já tenho então os pompons, as fitinhas colocadas, estão cozidas. Fiz uma costura aqui a meio desta cor de rosa, e fiz outra aqui na bordinha desta tira que agarra os pompons, tá? Agora vou cortar os excedentes ali e aqui deste lado. Tá? E agora, quem tiver, pronto, agora aqui na pala, tá? Boa tarde, Manuela, Natália, tudo bem? Na pala, eu até fiz aqui dois pespontezinhos, vocês podem fazer ou não, é ao vosso critério. Vou achar aqui o meio da pala, assim ali. Pôr só ali uma pintinha. Esta caneta sai, tá? Com o quente. Tá? E agora, eu não lembro da medida, mas também tenho aqui a peça, vou lá medir. E agora vamos fazer assim, aqui neste meio, aqui atrás, neste meio, não é? Vamos medir 5 centímetros, 5, para a gente aplicar a pala, tá? Ali, 5 centímetros. E o meio é aqui, que eu já tinha aqui uma marcação do meio, ali. Ou seja, eu vou mostrar. Vamos marcar daqui para ali 5 centímetros. Estão a ver? Ou seja, isto é o meio por ali e os 5 centímetros batem ali. Tá? 5 centímetros, não se esqueçam. Agora, esta peça vai ajustar ali nos 5 centímetros, assim. Tá? Assim certinho. Se quiserem, podem botar um cabito de cola que ninguém viu. Eu também vou botar porque ninguém vê. Bora lá botar só assim um bocadinho aqui nesta margem. Estão a ver? Só pus aqui um bocadinho aqui nesta margem, aqui embaixo, tá? Só um pedacinho. Ajuda, tá? E vamos centrar e colar ali, tá? Sugadita. Agora, eu também vos enviei rebites. Esta pala, se vocês quiserem, podem cozer. Mas como isto é muito grosso e há máquinas que depois não conseguem cozer, eu enviei-vos rebites porque nós podemos pôr aqui os rebites, como eu fiz nesta, estão a ver? Leva aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis rebites, tá? Ou seja, onde é que eu tenho aqui a minha cebela? Arou. Então, vou pôr três aqui embaixo.
com a sevela façam o furo, esta camurça é levada da breca para furar. Quem tiver um furador daqueles de alicate, podem fazer aqui o furinho com o furador, que também ajuda. Furinho, botam um rebite e do outro lado a tampinha. É óbvio, depois no fim temos que dar aqui uma marteladita no rebite. Eu já vos explico como é que vocês fazem isso. Metem esta parte de fora em cima de uma superfície plana, tá? E depois dão umas pancadinhas na outra do lado dentro. Deixa-me só abrir a porta. Então, o meu pai vem visitar. E agora vou colocar mais dois rebites, um de cada lado. O meu pai vem sempre visitar, vem sempre fazer aqui a visita ao pessoal. Ah, diz lá boa tarde às meninas ali, para o telefone, diz boa tarde. Sempre fazer vestaria. Tem que ver se trabalha, hein? Senão, se não trabalhar, mete-me de castigo. Bom, então. Ainda está lá com a mãozinha. Com a mãozinha. Há um delay do meu telefone para o computador. Então, vou pôr aqui três e vou pôr outros três mais acima, que fica agarrada esta pala, tá? Sim, costurei, fiz um pespontezinho. Podem fazer só um ou um pesponto duplo, tá? Isso depois, ou se não quiserem, não fazem nenhum. Ora, colocar aqui. Já tenho aqui três, estão a ver? E agora vou pôr mais outros três um pouquinho mais acima. Eu vim te cheirar uma coisa, mas O afinal, quê? O que é que tu precisas? Diz lá. não, o que me arranjaste não é assim grande. Não, não diz aquilo que eu quero. O quê? Aquele tecido. As riscas? Azul? Sim, mas aquilo não é azul. Não é azul? Não. Até é de cor. Aqui é cinzento. Escuro, Cinzento? cinzento escuro. Não é nada, é azul. Não é nada. Olha, vê ali naquelas gavetas. Estas gavetas, a segunda, a terceira e a quarta. Aqui, pai, aqui nestas, aqui, olha. Ah. Aqui. Vê aqui nesta. Vê para aí. Tu arranjaste. Isso é azul escuro. Isto é azul escuro. Está aí outra com outras riscas mais fininhas. Azul escuro. Não, mas era aquilo. Então, mas esse é igual àquele que eu te arranjei. Não é? Olha este não ter as exclusividades aquelas. Então, mas leva esse. Não é. Estou aqui era só uma coisinha, um papelinho, uma coisinha assim pequenina, uma tirinha. O pai anda sempre em engenhocas. Sempre a fazer engenhocas. Está a largura deste. Sou parecida com o meu pai. Ai, vocês não viram a minha mãe. Se vocês conhecessem a minha mãe, diziam que era a fotocópia dela. Boa tarde, Rita Cristo. Oh pai, esse é verde, mas tu queres azul, não é? Por exemplo, este verde aqui, se fosse realmente azul, é como era o outro. Olha, estás a ouvir, pai? Olha, mas eu bordo-te. Eu faço isso bordado. Não tem Qual é a tua invenção agora? eu tenho aquilo já ajeitado para você. Sim. Eu estou a pôr os rebites, tá? Estou a falar com o meu pai, mas estou a pôr os rebites ao mesmo tempo. Mas leva esse tecido, que esse aí é azul escuro. Ou não achas que é igual ao que tens lá? Só me falta pôr um rebite. Foi isto que eu tive no nome. Leva. Não levo nada, pá. Não levo nada porque isto não diz aquilo que eu quero. Queres que eu te faça um tecido às riscas azul e branco? Manuel, por exemplo, este tecido está aqui. Sim. Não haverá assim. Ah, queres que as riscas mais largas? Não, igual a este. Sim. Com as riscas assim. Mas os azul, realmente azul. Se fosse um ligeiramente mais Tá bem. claro. Então eu arranjo isso, está bem?
Pronto, então já coloquei os rubites, depois eu tenho que os martelar, mas isto também são martelados com muito cuidado, tá? Agora, vou pôr isto de lado, colocar isto de lado. Ah não, não vou nada, vou buscar outra vez e vamos aplicar o fundo, tá? O fundo. Ou seja, este fundo, isto é só uma peça que vai decorar, não é? Não vai estar aqui, é só para decorar. Então, é chegar aqui mesmo à parte do fundo, vou só baixar aqui o telefone, aqui assim, estão a ver? Assim. Ele tem que ficar a 1 cm daqui de cada bico, estão a ver? É mais ou menos ali, podem colar, quem é que não cola isto? Podem pôr aqui assim um bocadinho de cola, só para agarrar, né? De um lado e do outro. Assim, estão a ver? E agora vou fazer uma costura em toda a volta, que é para fazer, para agarrar isto aqui e fica também de pesponto. Pronto, estão a ver como eu fiz aqui? Tem uma costura aqui em toda a volta e fica de pesponto. Tá? Oh pai, aquele saco grande preto está ali debaixo, estás a ver? Aquele saco grande preto está ali debaixo, está cheio de tecidos. Vê se está lá alguma coisa que tu queres. Levas isso para casa, se quiseres, e vês se tem alguma coisa que te dê jeito. São 5 centímetros. Está bem. 5 centímetros daquele de espantolismo. Então, agora vou fazer aqui uma costura em toda a volta. Atenção, como isto é bastante grosso, temos que pôr o nosso ponto mais aberto. Eu vou pôr aqui o ponto no 4, sim, e vou fazer uma costura em toda a volta, tá? À beirinha. Tá? Boa tarde, Yolanda. Boa tarde, bem-vinda. Então, eu estou a cozer à beirinha. Meto um ponto assim larguinho. Tá? E estou a cozer o fundo todo. Não tem nada? Não. Olha aí, não estou a Eu faço-te um bocado de tecido, pai. Eu bordo-te um bocado de tecido às riscas azuis. Escolhes o azul que tu queres. Olha ali. Estás a ouvir? Vais ali àquelas linhas, escolhes o azul que tu queres, eu faço-te um bocado de tecido às riscas azuis. E aí dessas cores todas aí. Escolhes o azul que tu queres. Tudo personalizado. Só falta costurar aqui este pedacinho deste lado. Aqui também o segredo é vocês costurarem isto devagar, tá? Porque às vezes estamos a costurar isto muito depressa e o que é que acontece? Além da costura poder ficar torta, a nossa máquina não faz salta pontos, percebem? Faz pontos em falso. Estão a ver? Já está aqui costurada, tá? Não é preciso, Rita. Não é preciso. Eu dei-lhe um tecido às riscas azuis, mas o que eu estou a perceber é que não é aquele azul que ele quer.
que ele só precisa de um bocadinho. Mas eu bordo-lhe daqui a pouco. Eu faço ali uma matriz só com um bocadinho com riscas. Eu bordo-lhe aquilo no instante. E ele faz. Pronto, ele está a escolher o azul. Porque tem que ser o azul do Porto, do FQP. Pronto, já apliquei o fundo. As meninas estão a fazer, estão a conseguir acompanhar. Vá, que eu agora faço aqui um bocadinho de pausa para ver se vocês estão a conseguir acompanhar. Hã? Depois faz isso. Qual é? Já escolheste o azul? Hã? Um azul mais ou menos. Um azul mais ou menos. Vocês sabem o que é um azul mais ou menos. Eu azul mais ou menos. Vamos sentar aqui um bocadinho. Podes sentar. Pode sentar. E tem que ser em tecido. Queres em tecido? Um tecidozinho, pronto. Um tecido. É quase uma tirazinha assim com vista, estás a ver? Coisa assim. Não, está sempre a tempo, Ana Riqueza. Está sempre a tempo, porque chegam atrasadas. Sabem que a aula fica sempre gravada, tá? Pronto. Já estão a conseguir, já conseguiram me apanhar, as meninas estão a fazer. Então eu vou-me adiantar. Então agora vou buscar o forro do painel principal e vou buscar aqui as vistas do fecho e vou cozer. Olá, Sónia Martinho! Olha, fofinha, também vou levar as tuas coisas para a semana. Eu já estive aqui a dizer às meninas que eu tenho várias pessoas a quem eu tenho material para levar. Mas primeiro, eu quero falar com a Marta para ver se ela não se importa que eu vos entregue as coisas lá na loja. Se houver algum constrangimento da parte dela, eu depois combino com vocês no final e entrego-vos as coisas cá fora, tá? Sim, senhora Carolinha, olha aí. Seis rebites, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se vocês quiserem, podem fazer aqui uma costura, não é? Tipo assim, um retângulo. Mas acho que não vale a pena, porque isto depois fica muito grosso. Percebem? E acho que não vale a pena, mas assim fica giro. Ai, tiveste no hospital. Então, coração. A menina do INEM esteve no hospital. Não sei porquê, mas estiveste doente. Então. Nada, Carla. Então, agora é assim. Esta parte do forro, esta ordelhinha, vai ter que cozer aqui a estas duas peças do forro, das vistas do fecho. Aqui é que está o segredo, para nós conseguirmos dividir o forro da parte de fora. Ou seja, estas ordelhinhas ali vão agarrar estes dois pedacinhos. Tem que manter ali a dobra, estão a ver? Assim a dobra. Eu vou-vos mostrar assim, estão a ver? Manter a dobrinha. Eu vou pôr alfinetes para vocês verem. E fazerem aqui uma costura, agarrar esta peça ali. Tá? Pá, está muito calor, não está? Eu estou cheio de calor. Fogo. Vai lá, vai. Ali e ali. Só para vos mostrar. Estão a ver? Mantém aqui a dobrinha do tecido, das vistas, e ele está agarrado. Vai agarrar aqui atrás com o forro, tá? Fazem isso dos dois lados, uma Não, costura ao Paulo, valor do calcador, tá? quando tiver as Tá bem, pai. Vai lá que eu depois faço disso. um quarto para a gente. Tá bem, pai? Eu tenho aqui a linha lá. Tá bem. Muito engraçado, meu pai. O meu pai gosta de muito fazer bricolagem. Pois fica, amor, pois fica. Mas estás melhor, não estás, querida? O meu pai inventa muitas coisinhas. Ele sempre foi de inventar. Ele tem molduras feitas com conchinhas, com pedrinhas da praia. E é muito dessas coisinhas, tem que se entreter, não é? Até porque ele era tipógrafo e ele era compositor de tipografia. E então ele tem muito cuidado, tudo muito ali ao milímetro. E então, ele agora, como a minha mãe era portista, portista do clube dela, ela gostava muito do Porto, ele agora lembrou-se de fazer uma moldurinha
com a assinatura da minha mãe. Vejam lá o que é que lhe foi bater na cabeça. Vai levar uma fotografia dela, uma assinatura dela e com tecido azul às riscas brancas por trás. Pronto, é o que ele anda a fazer e estas coisas mexem com ele. Tem que ser assim, tem que ser assado, percebe? Desculpem lá ele ter vindo aqui, mas está explicado. Então, tiveste 10 dias internada. Oh, meu Deus! Ah, está um coração. O que te aconteceu? Então, eu agora vou costurar aqui, remato bem. E sabem que o meu pai sempre foi uma pessoa assim muito, muito calma, muito pacata. Mas ele sofre muito de ansiedade. Então eu tenho que lhe dar bastante atenção. Por isso eu peço desculpa de ele ter vindo aqui, de eu ter estado assim a falar com ele. Mas se eu dissesse, olha, vai-te embora que agora não posso. Ele ia ficar todo triste, muito triste, muito triste. E não vale a pena, não é? Eu sei que vocês também são queridinhas ao ponto de perceberem. Eu também não quero entrar aqui em conflitos com ninguém. Porque às vezes custa-me estar a dizer, olha, não vais lá que eu estou a dar aula. Oh, meu Deus, andas dentro do teu coração. Sei que é o amor. É o amor, não te assista. Estou a brincar, não é, fofinha? Então agora vou fazer deste lado a mesma coisa, tá? Vou aqui só abrir aqui o fecho um bocadinho. Estão a ver? Aqui. Vocês quando passarem aqui a costura, têm que passar a costura de maneira que estas pecinhas também estejam dobradas, tá? É, o meu pai gosta muito dessas coisas. E ele gosta de... entretém-se muito com isso. Ele faz coleção de pacotes de açúcar, que é a doideira dele do momento, é coleção de pacotes de açúcar. Vocês deviam ver, olha, ele tem coleção de canetas com marcas diferentes, tem coleção de chávenas, que agora tem que se desfazer delas, tem coleção de moedas e moedas antigas, fósforos, aqueles calendários de bolso de antigamente, como ele trabalhava na tipografia, às vezes as empresas iam lá mandar imprimir. Então ele tirava sempre, tinha várias coleções com macacos, com carros, com tudo e mais alguma coisa. Ele tem uma coleção enorme disso. E agora está dedicado às coleções dos pacotinhos de açúcar. Mas, se vocês soubessem o pormenor disto, para além dele ser extremamente organizado nisso, ele faz móveis próprios para pôr essas coisas. Olha, ele fez duas estantes enormes, duas vitrines enormes, devem ter para aí uns 2 metros por 1,5 metro, todas com prateleiras para pôr chávenas lá dentro. Chávenas do café. Todas as marcas e mais algumas. Ele tem duas prateleiras grandes, duas coisas gigantes, acho que tem 200 chávenas cada uma delas. Só que como eu vou fazer casa e vou utilizar aquele espaço, ele não sabe o que é que há de fazer agora às chávenas. Eu disse-lhe a ele, olha, não vais deitar fora, ou vendes a quem também faça coleção, ou então a gente guarda tudo, tudo é guardadinho e não se estraga nada. Vamos ver. Depois tem um móvel grande que ele fez, mas um móvel grande, quando eu digo grande, são para aí duas prateleiras destas, com quatro ou cinco estantes. Ele tem isso, só com gavetas, para aí com 3 cm cada gaveta, cheio de canetas. E depois estão as canetas por ordem alfabética, todas, e tem do lado de fora as letrinhas da ordem alfabética dele. Tem dossiês e dossiês com pacotes de açúcar, tudo por coleções, por letras, por marcas, por tudo. Vocês não estão a ver? Ele é extremamente organizado nessas coisas. Mas é a maneira que ele sempre foi colecionador, coleciona tudo e mais alguma coisa. E eu acho engraçado é depois a dedicação dele a fazer um sítio, um móvel, uma estante para poder pôr lá essas coisinhas. Ah, sim, eu sempre falei muito bem com o meu pai.
porque eu sei que ele já passou umas fases mais complicadas, que ele teve uma depressão muito grande, teve que ser internado, e ele não conseguia explicar, estava com uma depressão ou precisava de ajuda. E eu sempre lhe disse: quando tu precisares conversar, vem ter comigo. A gente conversa, vamos passear os dois, vamos conversar. E então eu tenho sempre esse cuidado de falar com ele com calma, repetir várias vezes a mesma coisa, porque ele sente necessidade disso. Às vezes posso até parecer que estou a fazer demais, mas eu não posso. É como uma criança: a gente se tira um bocado a atenção da criança, ela se calhar faz coisas que não deve. Eu não estou a dizer que o meu pai é uma criança, mas. E eu tento falar com ele e repetir várias coisas, que é para ele levar as coisas assim mais certinhas e saber que está tudo bem, que nós estamos sempre ali do lado dele. E então, desde que a minha mãe faleceu, é óbvio que ele precisa de mais amparo, não é? E então, eu e o meu irmão temos tido bastante cuidado em relação a isso. Sempre falar tudo, muito bem conversadinho: queres isto, queres aquilo, o que é que tu precisas, dormiste bem? Até todos os dias, quando chego aqui de manhã, vou ter com ele assim: bom dia! Então, dormiste bem? Epá! Às vezes começa a dizer: ah, não dormi nada bem. Nem sei o quê. Eu: olha, agora não dormiste bem. Vais fazer uma corrida que isso passa. Então tento entrar sempre na brincadeira com ele, não é? Mas tem que ser, não é? Porque ele precisa de apoio, não é? Precisa que a gente estejamos do lado dele. E na noite eu estive a falar com ele e com o meu irmão, e no fundo eu sou o apoio deles e eles também são o meu apoio, não é? Desculpe, no entretanto penso logo aqui a chorar e não vale a pena. Uma mochila peitoral para um gatinho. Tem fotografias? Se tiver fotografias, Ana Marques, mande-me, que eu depois digo-lhe se consigo fazer ou não, tá? Mas mande, não tenha problemas de perguntar, tá? Ai, tão querida! Obrigada, Carla, obrigada! Ai, eu mostro, não há problema. Olha, eu estava a falar, também ele tem, aqui há tempos lembrou-se de fazer umas molduras. Ele é que constrói as molduras. Constrói as molduras todas certinhas, vai à serração, ali acima, ali um senhor que ainda tem uma serração, traz os pedacinhos, tudo, depois ele é que martela e cola aquilo, faz a moldurinha toda. E depois vejam só a paciência deste homem. Ele adora ir à praia, passear à beira-mar, apanhar pedrinhas, conchinhas, ele adora. Então ele vai à praia, às vezes passear, apanha conchinhas, pedrinhas e depois faz. Essas molduras estão todas cobertas por pedrinhas da praia. E com as próprias pedras ele faz desenhos. Ele faz peixes com as pedras. Tem um mastro, tem um relógio. Sério, ele faz na própria moldura, ele depois mete colado essas há pedras que têm certo formato e ele consegue buscar uma imagem e reproduzi-la, mas com pedrinhas. Ele adora aquilo, ele tem um monte de molduras lá embaixo. É um entretém que ele tem. Por exemplo, nós temos, ele tem três ou quatro passas. Tem uma caturra e acho que tem. Agora são três, tem três canários. Ele é que fez as gaiolas desses pássaros, assim, uns caixotes gigantes divididos a meio, depois aquilo tem tudo muita ciência. Tem um tabuleiro que ele puxa e depois só puxa uma parte porque tem uma rede em cima e não sei o quê. Ele tem aquilo tudo controladinho à maneira dele, mas isso é bom, porque também é bom, também o estimula a estar sempre ali com coisas que ele quer fazer, para ele não estar muito parado. E então eu tenho que também estimulá-lo, não é? Ajudá-lo nessas coisas, que é para ele também ter sempre ali qualquer coisa para estar entretido, percebem? Olhem, quando o meu filho era pequenino, da idade da Mafalda, ele fez uma mala de ferramentas toda em madeira, toda, fez a chave de parafusos, fez um martelo, fez aquela chave inglesa, não sei. E depois tinha um tronco de madeira com vários furos de grossuras diferentes, para o meu filho martelar lá uns pauzinhos nas grossuras onde ele devia pôr. E era a alegria dele ver o neto a fazer aquelas coisas. Percebem? Ele é muito essas bricolagens. Então a gente tenta o manter, desde que ele esteja ocupado, para nós é muito bom. Porque se ele não se sentir ocupado, depois a gente tem medo que ele entre em depressão e fique assim mais suscito. E não há necessidade disso. Por isso, assim, eu peço desculpa se vocês acharem que o meu pai vem aqui
pronto, vem destabilizado, mas não me levem a mal, tá? Eu estou-me a explicar. Ele sabe que eu estou aqui, ele vem cá várias vezes ao dia. Então, está tudo bem? Está a correr bem? Precisas de ajuda? Queres que eu faça iscas? Não, vai lá, tua vidinha, que se eu precisar de ajuda, eu peço-te. Prontos, mas ele tem sempre essa preocupação de estar a perguntar se eu também preciso de ajuda, não é? Mas faz parte da maneira dele ser assim, não é? Ele sempre foi uma pessoa muito organizada. Vocês deviam ver a letra dele. Ele tem uma caligrafia, meninas. Se vocês vissem a letra dele, vocês ficam, como é que é possível uma pessoa escrever assim? Ele tem uma letra tão desenhadinha, tão bonita. A sério, é assim uma coisa por demais. Ok. Já conversámos, bués. Então, fofinhas que estão a fazer isto comigo. Já prenderam o forro aqui, não já? Ou seja, aquelas ordinhas do forro têm que cozer aqui nas pontas do fecho, sim? São datas complicadas. Obrigada, Ana. São datas muito complicadas. Mas pronto, temos que passar por elas, não é? Não é fácil. Não é fácil, é o dia da mãe e ela também, entretanto, faz anos. É assim, é tudo junto. Desculpem. Desculpa. É assim, não é fácil, porque eu já falei várias vezes sobre este assunto. Tem dias que eu falo melhor, outros dias que vou-me abaixo. Estas datas para mim ainda continuam a ser complicadas, porque eu desde pequena que eu comemoro o dia da mãe e o dia do pai, não é? Pronto, já me foi incutido isso na escola primária, de fazer as prendinhas, não é? E eu ligo muito aos aniversários e eu, pronto, é uma coisa que faz parte da minha maneira de ser. Às vezes há pessoas que não ligam ao dia do pai ou ao dia da mãe. Eu ligo e sempre liguei. E sempre achei que podia não ser muito, bastava um beijinho ou qualquer coisa, mas que tínhamos de dar uma prenda. Tínhamos que dar esse miminho especial nesse dia ao pai e à mãe. E efetivamente, eu com a minha mãe tínhamos essa relação. Ela às vezes dizia: Ah, vais comprar isto para ela. Ela refilava assim muito. Era mesmo da maneira dela ser. Mas eu tinha sempre esse cuidado de ir comprar uma prendinha para ela, ou umas flores, ou o que quer que fosse. Pronto, se assim custa, não é? Mas eu também sou mãe. Também sou mãe e não estou. É assim, não me estou a ver no papel de ver os meus filhos na situação em que eu estou, não é? Claro que não. Mas é óbvio, amanhã também tenho que comemorar esse dia como eu no papel de mãe. Não é? E não só eu no papel de filha. Mas pronto, temos que andar para a frente, são situações muito complicadas e efetivamente não sou só eu que estou assim, não é? Eu não sou a única no mundo que perdeu a mãe, ou que perdeu o pai, ou que perdeu. Pronto, mas ainda está muito. É muito cedo. Eu ainda não. É assim, embora não ande de preto todos os dias, porque acho que não é isso agora que me vai fazer sentido e eu tento contrariar um bocado isso, não usando cores garridas, porque ainda não me sinto bem para tal, mas já mudando ali um bocado essa situação. Mas a dor sentimental, eu ainda não a consegui resolver. Pronto, e tudo tem o seu tempo, sei. Tenho dias que ando bem e posso falar da minha mãe a rir às gargalhadas e tudo.
Mas tenho outros dias, como é óbvio, que me vou abaixo e acho que não sou única nisto, não é? É normal, não é? É normal porque é a nossa mãe, não é? E eu acho, eu pelo menos tinha uma excelente relação com ela, não é? Por isso também acho que agora sinto-me na obrigação do tempo que o meu pai ainda cá andar de lhe dar isto em dobro. Parece que lhe estou a dar a ele e à minha mãe. Estão a perceber? E tenho de ter sempre esse cuidado. Percebem? Pronto, assim, por exemplo, o meu sogro faleceu uns meses antes. Faleceu em junho e a minha mãe faleceu depois em fevereiro. Eu também sinto muita falta dele quando vou lá à casa. Falta lá. No entanto, que eu também, dentro daquilo que eu posso e que eu vejo na abertura da minha sogra, também tento mimar e dar-lhe ali um bocado mais atenção, porque ela também está sozinha, não é? Pronto, e temos que ir gerindo assim estas coisas. Deixem-me ler o que vocês estão a escrever. Lá estamos todas na choradeira, meu Deus. Estão a ver? Estamos todas na choradeira. Eu consigo me controlar, eu consigo, mas é óbvio que já tive bastante pior, digo-vos já. Porque eu, ao início, eu não aceitei por completo e eu própria sentia que não tinha sido capaz, não tinha tido a capacidade de proteger a minha mãe o suficiente para ela não falecer. E senti-me um bocado culpada por isso. Martirizei-me um bocado. É óbvio que não foi assim, não é? A gente não tem a culpa e nós não somos os super-heróis que conseguimos defender e proteger aqueles que nós mais amamos, não é? Todos os dias ouvimos essas coisas, mas qualquer das maneiras, pronto, eu senti isso. Parece que não foi suficiente para ela, para poder proteger e para manter cá. Mas pronto, as coisas têm que ir andando e têm que ir resolvendo essa ferida, não é? Ah, sim, eu digo a toda a gente, Paula Pereira. Eu, por exemplo, ainda não estive aqui com uma prima minha e disse: olha, por favor, tu, enquanto estiveres cá os teus pais, tu mima os teus pais o máximo que puderes, dá-lhes os miminhos todos, como se fosse um filho bebé que estivesse ali a ter outra vez. E é complicado, é. Deixa-me só ler. Eu estou aqui a ler aquilo que vocês mandaram, tá? Ora. Esta bota aí para cima em vez de para trás. Pois, custa a toda a gente. As pessoas que. Nós, quando perdemos alguém. Ai meu Deus, isto não. Ai, já está. Nós, quando perdemos alguém, até a nossa cabeça gravar que aquela pessoa já cá não existe e não é um estalo muito grande, não é? Tem que ser. Olha, eu vendi a minha casa, eu venho morar para o pé deles para estarmos todos juntos e assim, não é que eu estivesse longe, mas pelo menos estamos ali todos juntinhos. Pronto, e faço isso com todo o gosto, não é? Não chore, vá, não vamos chorar, vamos continuar com. Eu é que fico logo assim, tá? Obrigada a todas pelas vossas palavras, tá? Eu fico logo assim, eu começo logo assim. Estou nestas datas mais complicadas, nestas datas, dias da mãe, Natal, o dia dos anos. Pronto, tudo isto a mim tem que haver qualquer coisa lá. Pronto, eu, por exemplo, eu para amanhã, eu costumo ir todos os sábados visitar ao cemitério e levar flores, mas está-me a custar não ir hoje, mas vou lá amanhã que é o dia da mãe, né? Vou lá levar as flores, que eu sei que ela gosta, né? Bem, então agora o que é que eu estou a fazer? Eu vou achar aqui o meio, também aqui desta peça, tá? Aqui do forro, aqui em cima, tá? Estão a ver, são 5 horas e ainda não fiz nada. Ai, Sónia!
Ai, se teve negligência. Ninguém me tira da cabeça que houve, sim, negligência com a minha mãe. Ninguém me tira isso da cabeça. Mas geralmente os médicos estão sempre protegidos, não é? Não vale a pena. Também já não me vão trazer de volta. Olha, se tivesse havido negligência e eu sabia, e eu soubesse que a minha mãe voltava, ó meninas, isso eu ia até ao fim do mundo. Isso podem ter a certeza. Agora, eu sei que houve negligência, mas vai-me valer do quê? Nada. Nada. Então agora também vou achar aqui o meio nas vistas, tá? Nas vistas. Também vou só fazer aqui um piquezinho. Um lado e do outro, tá? Achamos o meio no forro e nas vistas, sim? Que é para isto para ter tudo certinho. As meninas que estão a fazer, se tiverem alguma dificuldade, vão dizendo, tá bem? Ai meu Deus, Ana Antunes. Não é fácil, não. Não é fácil. E o que eu não engulo mesmo é que nunca nos disseram e nunca houve nada que nos dissessem: olha, esqueça que você não tem hipótese nenhuma. Claro, por outras palavras. Sempre nos disseram que era ultrapassável, que era pronto, esqueça, uma fase complicada das quimioterapias, dos tratamentos, mas. Para ela não ter medo que as coisas iam se resolver. Pronto. Vou acabar com esta conversa. Um beijinho para vocês todas. Quem tiver a chorar um com os olhos, já chega, tá? Pronto, já chega. Mais ninguém chora. Já passou. Então vá. Agora eu achei aqui o meio nas vistas, tá? Aqui o meio. E também aqui no forro. Vamos juntar os dois meios. Aqui podem colocar alfinetinhos, tá? Olha. Só pôr aqui este. Ah, não, lá, rapaz. Prenda. Pronto. E vamos coser do meio para a esquerda e do meio para a direita. Dos dois lados. Atenção, que num dos lados temos de deixar para aí uns 10 centímetros ou talvez menos abertos para podermos virar, tá? Porque é aqui que nós vamos deixar a abertura para virar, tá? Ai, pau, pau, isso é muito complicado. Oh, Ana, por amor de Deus, não tenho que pedir desculpa. Eu hoje estou assim um bocado. Já o meu marido hoje me chamou a atenção. Que eu estou assim um bocado. Eu sinto, não é? É óbvio que a gente sente, mas não tenho que pedir desculpa. Eu sempre que estão a chegar estas datas mais. Pronto, estas coisas, estas datas, estas lembranças, eu fico sempre assim. E vou ficar sempre, daqui para a frente vai ser sempre, não é? Então. É sinal do amor que nós tínhamos por essa pessoa, não é? Que gostávamos dela e que tínhamos e continuamos a ter. Não é? Autos. Já me piquei. Pronto. Isto é a minha mãe a dizer: não chores mais. Estão a ver? Então, eu estou agora aqui a colocar os alfintecos, tá? E faço só esta costura. Depois vamos fazer igual do outro lado. Tá? Sim. Obrigado, Ricardo. Estás fixe, meu. Já andas melhor. O Ricardo é o careca, anda, menina dos tecidos. Olha, vais levar com o careca em cima, porque. É careca sempre. Bem, mas tu também já te auto-intitulas por careca. Para a semana estamos aí, é? Para a semana estamos aí, ó, Ricardo. Tens que comprar ar-condicionado e ir para a tua loja porque eu ando aqui com os calores. Isto não está fácil. Tu andas com os comichões, eu com os calores, olha. Fofinhas, então, já coloquei aqui alfinetes e agora vou costurar aqui o forro todo, tá? Pode ser? Estão a perceber?
Esta costura é o valor do calcador. Só baixar aqui um bocadinho. Rematem bem no início, tá? E agora vamos costurando aqui a vista àquela parte redonda do painel principal. São as hormonas, sei lá o que é, Sónia. Sei lá, é sério, eu estou a transpirar. Eu estou cheia de calor. Cheia. Eu que não sou de beber muita água, já vi quase 1,5 litro de água, por isso vocês estão a ver. Estou. Tomar um banho de água fria também não consigo, mas pronto, é o que vai calhar quando chegar a casa. Picam muito estes alfinetes, eu sei, eu sei. Picam mesmo muito. E depois isso não é só picar, eles picam e faz logo sangue, não é? Às vezes não vos acontece, ó, eu tenho aqui o meu dedo com sangue, não vos acontece às vezes vocês estarem a costurar e vem sangue no vosso trabalho e não sabem de onde é que vem o sangue, quando foram ver tinham picado um dedo e não deram conta dela. Acontece muitas vezes. Olhem, as meninas estão a fazer, estão a conseguir acompanhar. Pronto, já cozi de um lado, tá? Aqui a repuxar porquê. Já está. Pronto, já costurei de um lado. Estão a ver? Ou seja, estão a ver aqui do lado dentro, já costurei o forro aqui a esta vista. E agora vou costurar a outra. Como eu tinha dito há pouco, ao costurarmos agora a outra, vamos deixar ali um bocadinho aberto, que é por ali que se vai vir ao trabalho, tá? Se vocês quiserem abrir aqui o fecho, podem fazê-lo de maneira... Façam-no, mas vejam se não, se o cursor não sai, tá? Ora. Se não, se uma asneira, né? Ok, Carla. Ok. Ah, mas já recebeste o... Agora é que eu estou a ver. Carla Rodrigues Madeira. Eu mandei-te o kit na quarta-feira. Já recebeste tudo. Anda maluco, os correios estão doidos. Geralmente demoram mais tempo, não é? Quando eu mando para aí. Geralmente até demoram mais tempo. Foram rápidos esta semana. Boa tarde, Suzy Artes. Boa tarde. Pois, é que eu estou a ver, foi rápido. Ah, pois, as pessoas têm problemas cardíacos, tomam um comprimido para diluir mais o sangue. E é normal, então quando se pica deve ser assim uma inundação. Pois, isso acontece. Eu não posso tomar esses comprimidos, sabe porquê? Porque eu deito muito sangue do nariz. E depois se eu tomo isso, o sangue fica muito fininho e não consigo estancar a hemorragia. É a loucura. Ora, continuo aqui com os meus alfinetes. Pronto, eu vou deixar aberto aqui já mais no fim, tá? Onde faz o cantinho. Acho que depois é mais fácil para nós costurarmos, tá? Pronto, porque
mais um alfinete e peço já aqui. Remato bem e vou fazer a costura. Deixar aquele pedacinho aberto, tá? E tu tinhas que te desenfiar. Professora, eu ainda não fiz a boneca que a minha filha me ofereceu ano passado. Acho que sim, então tenho que fazer a bonequinha. Ela comprou com tanto amor. Eu lembro-me dessa conversa que ela disse que queria oferecer à mãe, porque a mãe gosta muito de costurar. E ela disse-me isso, eu lembro-me. Eu lembro-me disso. Quase aqui a acabar, deste lado, já deixei aquele bocado aberto, tá? Obrigada, Antonieta. Olha, vou-vos contar uma coisa. Esta senhora, Antonieta, nós somos amigas há imensos anos. Ela é muito parecida com a minha mãe, tanto a maneira dela ser até como fisicamente. E é uma pessoa que também não nada em dinheiro, não é? Tem suas dificuldades, mas pronto. E ela fez-me uma coisa que eu não me esqueço, não tenho como lhe agradecer nunca. Sério, foi... Como é que eu ia explicar? Não foi só um ato de carinho, foi de amor, de atenção. Ela, no dia em que a minha mãe faleceu, ela no dia a seguir veio à minha casa, que nós nem moramos perto. São para uns 50 quilómetros. Veio à minha casa, trouxe comer feito. Deixou-me comer lá em casa, porque sabia que nós não íamos ter cabeça para estar a fazer comer. Pá, isso, para mim, vale tudo. Percebem? E é daquelas pessoas... Fartou-se-me pedir desculpas, que não tinha como ir ao funeral da minha mãe. Isso, para mim, não interessa se ela foi ou se não foi. Mas só a atenção que ela teve e esse cuidado, não há dinheiro que pague. E tu sabes, Antonieta, sabes disso, já falámos sobre isso, que entre nós não há obrigados, tá? Há sempre o gosto muito de ti. É assim, temos de dar valor a estas pessoas também. E olhem que ela é uma avó. Vocês não estão a ver. Uma avó de mão cheia. Aliás, ela é uma avó muito VIP, porque o neto dela, o Isaac, teve nos Ídolos. Nos Ídolos ou no The Voice. Disse uma coisa, o Isaac. E ela também teve lá, ganda maluca. Foi lá à televisão. É uma ficha, Antonieta. A sério. É daquelas pessoas que o pouco que tem, dá. Pronto, se é assim, ela não olha, se deu muito, se deu pouco, ela dá. Oh, Antonieta, então, tu sabes como é que eu sou, não sabes? É assim, raramente nos vemos. Raramente nos vemos. Mas é daquelas pessoas que, pronto, estão-nos no coração, não é? Ok, vamos continuar. Senão, vem mais choradeira por aí. Agora, vamos cozer esta parte aqui. Fazer a mesma situação que acabámos de fazer com o fecho, vamos fazer com a parte de fora. Estão a ver? E já não vamos agarrar aquelas orelhinhas que deixámos por cozer, aqueles 3 cm, lembram-se? Shaina! Olha a Shaina, que entrou agora, a Sónia Alexandre. Também não sei porque é que eu gosto dela. Também não sei. Também é uma avó que não é babada, é babadérrima. Vocês viram ver as fotografias que ela manda da bebê dela? São maiores os laços do que a bebê. Mas pronto, também é uma amiga do coração.
Olha, estás a ver? Estás a ver, Antonia? Está aqui a Ana, lembra-se do teu Isaac a cantar. Hã? Pronto, então vamos fazer isto. Esta parte agora vai costurar aqui nestas orelhinhas aqui, está bem? Frente com frente, tá? E costura o valor do calcador. Ai, pá, tu és tão ranhosa, Sónia. Sónia, tu és tão ranhosa. Que horror. A tua neta é feia que dói. Ah, o teu Isaac está aí em altas. Ah, mas vocês deviam ver, era o Isaac a cantar com a irmã, com a Inês. Eu não sei qual deles é que canta melhor, mas olhem que os dois juntos é assim uma coisa espetacular, mas é mesmo. Pois a Inês também é aquela menina que tem aquele coração fofinho, é a minha avózinha, ela trata a avó como se fosse uma bebê, é um amor que há ali entre partes, vocês não estão a ver. Eu adoro aquela família. É assim. É muito giro, né, tela, todo jeitoso. Poupou a farmácia. Ó, Sónia. Olha, vou dizer uma coisa, Sónia. Se tu não fores, se não puderes fazer o workshop, passa lá pelo menos para a gente dar uma beijoca, tá? Nem que seja à hora do almoço, bebes o café connosco. Já costurei de um lado e vou já costurar o outro. E depois vou fazer a mesma situação, cozer o redondo, tá? Agora aqui vou só fechar o fecho para aqui as vistas estarem todas certinhas, certo? Certinhas, certo? Oh, tá, a sério. Maria Manuela Figueiredo, podia quando viesse pôr duas na minha encomenda e mandava tudo para não pagar. Não percebi, Manuela, o que é que você precisa? Eu posso juntar encomendas, eu tenho ali meninas que me pagaram o kit da borboleta, eu ainda tenho ali para enviar. Eu sei, amor, estás à vontade comigo. Eu não percebi o que é que a Maria Manuela quer que eu mande, não percebi. Mas a gente orienta-se, manda depois uma mensagem privada que a gente orienta-se, tá? Ora, agora vamos fazer deste lado também as vistas, aquelas orelhinhas do. Ah, e falta aqui uma coisa. Mas olhem. Vamos fazer essa coisa de maneira diferente. Também é uma ideia engraçada. Que é aquelas orelhinhas em pele que eu vos mandei, podemos fazer diferente. Porque assim, essas orelhinhas são colocadas aqui, nesta costura que fizemos agora. Ah, ok, não há problema. São colocadas aqui. Mas também podemos depois agarrar nelas e colocá-las aqui do lado de fora com dois rebites. Também fica muito giro, tá? Isto também porquê? Porque há meninas que têm muita dificuldade de cozerem. A máquina vai saltar, de certeza. Quem puser isto aqui nesta costura, esta linguazinha aqui nesta costura, a máquina vai saltar. Mas se vocês quiserem, metem assim por fora ou cozem isto aqui direto, só aqui na parte de baixo, aqui é o azul, ou então metem dois rebites, tá? É como vocês quiserem. E até fica mais engraçado também que os rebites vai buscar a mesma informação que nós temos aqui. Que isto foi aplicado com rebites. Ninguém sabe que está lá a cola por baixo. Eu não sei. Tá? Então vá. Agora vou fazer o mesmo procedimento aqui dos meios, meio com meio. E vamos costurar em toda a volta. Mas vou primeiro aqui tirar estas linhas que eu já tenho isto aqui com muitas linhas. Vamos lá aqui deste lado. Começar aqui assim. Este material, ele cose muito bem. Esta camurça, isto é uma camurça. É uma camurça. Não é artificial, que eu ia dizer.
Pronto, nem interessa, sintética, qualquer coisa assim, pronto. Mas ela cose muito bem, ela é macia, tá? Então, vou colocar aqui os alfintecos, assim, e vamos cozer ao valor do calcador. Ai, agora fiquei com o pinho no nariz. Desculpem. Desculpem. Ok, vamos lá. Assim, ajustar isto aqui assim bem justinho, como deve ser. Deixem o fecho aberto, tá? Aqui nesta altura, o fecho tem de estar aberto, sim? Porque depois nós para virarmos, depois não temos acesso ao fecho. E depois ao molho de trabalhos. Percebem? Opa, essa tão pirosa que até esta coisa dá toda certinha. Fô, como é que eu fiz isto? Really? Tudo justinho e agora vou fazer uma costura ao valor do calcador. Anda lá, anda lá, não sejas má. Olha, sabem que é quanto eu fiz anos? Vou-vos contar. O meu cão. Não, não tenho, Yolanda. Não tenho. Esta camurça sintética, há aqui um armazém em Leiria que vende. Aliás, até tem um catálogo com bué de cores. Bué. E eu fui lá comprar. Onde eu costumo comprar os sintéticos, é lá. Mas eu também não os vendo porque é uma coisa que não me interessa vender. Mas depois, se quiser, posso dar o contacto. Eles não têm loja online, digo já. Tem o WhatsApp. É uma questão de depois falar para lá por WhatsApp. Pede para falar com a Catarina. E depois ela manda-lhe, pode-lhe mandar fotos, penso eu. Já estou aqui a dizer as neiras e a Catarina, quando me lá apanhar, vai-me puxar as orelhas. Então agora estou a costurar as vistas em aquelas que são em linha lentejano. Estou a costurá-las aqui, então, esta parte redonda. Ou seja, estou a fazer o mesmo processo que eu fiz há pouco, mas com o forro, tá? Façam isto devagar, não façam depressa, porque isto é um redondo, tá? E quem não tiver muita prática nos redondos, mais vale ir fazendo, mas devagar, para isto ficar perfeitinho, do que estarem a fazer isto depressa. Olha, Sónia Martinho, vai que eu vou buscar, eu vou comprar a brisas de lixo para levar. Hã? Queijo é que ela... Fica já lá hoje à espera. O que é que tu achas? Ficas bem no instante. Eu compro brisas do lixo para vocês comerem lá no workshop. Também não tenho linha poliéster. Não tenho. Ah! O gato é fixe, não é parvo ele. Ah não, foi dormir no quentinho, no fofinho. Ah, ele é inteligente. O bichano. Agora vou-vos mostrar o que eu costurei. Estão a ver? Eu costurei agora esta parte toda. Ou seja, daqui de baixo, daqui, esta volta toda, até aqui ao outro lado. Ainda tenho aqui um alfinete. Até aqui, estão a ver? Ou seja, já tenho meia bolsa
feita, tá? Agora vou fazer do outro lado e depois vou virar para o direito. Não, não, esta bolsa não é difícil de fazer. Às vezes a dificuldade está na maneira como nós costuramos. Mas é assim, se seguirem as coisas assim com calma, façam sempre é com calma. Porque a gente às vezes não. Eu também me acontece, às vezes a correr e não dá. E esse armazém que eu vos estava a dizer, onde eu comprei esta camurça sintética, ele vende muito material para estofos, sofás. Então isto é um material que se usa, né? Mas ele tem imensas cores. Tem napas, tem imensas cores. Mas não tem. Eu acho que eles têm página no Facebook, mas não sei se tem alguma coisa publicada. Não faço ideia. Por exemplo, eu fui lá com aquele tecido que eu vos tinha dito de início que eu fiz a bolsa e comprei esta camurça mesmo à cor daquele tecido, porque eles têm muitas variedades. E depois são super simpáticos, não é? São pessoas muito acessíveis, muito simpáticas, super acessíveis, que a gente também gosta, não é? Ok, agora eu vou fazer a costura deste lado também ao valor do calcador, tá? Faça! É giro, é terapêutico. Isto é muito terapêutico. É bom a gente costurar. Eu falo por mim, não é? Porque há pessoas que têm outras coisas como terapia, não é? Há pessoas que gostam de ler. Há outras que gostam de caminhar, de ginástica, pronto. Eu agora também à noite também vou caminhar, mais as minhas girls. É loucura. Vamos fazer a cobertura de correr da manhã, todas as noites. Pronto. É uma risota. Eu estou a dizer isto porque vamos sempre a quadrilhar. Somos umas quadrilhadeiras. Mas, cara, é sempre para a gente se rir. Quase, quase aqui a acabar. Só falta aqui este pedacinho final. Mas agora tenho umas amigas que fazem isso à noite e puseram lá no grupo que olhem, é loucura. Pronto, agora eu vou aqui àquele espacinho que eu deixei aberto e vou virar a minha bolsinha, tá? Com amor e carinho, tá? Ah, pois, ela é bebecas, não é? Eles precisam de. Mas é assim, se for fazendo aos pouquinhos. E coisinhas, começar por coisinhas mais simples. Olha, as minhas aulas estão todas gravadas no YouTube. Se for ao YouTube e procurar Cocarecos, que é a marca, estão lá as minhas aulas todas. Eu comecei com trabalhos muito simples, coisas assim mais simplinhas. É uma questão de ir ver se gosta de alguma coisa. Assim, os kits, eu geralmente só tenho o kit
da semana, porque as minhas meninas são todas umas fofinhas e compram tudo. Mas tenho os moldes e vendo sempre os moldes, mesmo que já não haja o kit, os moldes eu tenho sempre, tá? Mesmo que comprem os moldes, vocês depois podem fazer as peças que eu faço assistindo às aulas. Tem um moldinho e assistem à aula e vão fazendo a peça. Pronto, aqui a rapariga está a nascer. Está acabado de nascer. Aqui está. Ok, agora vou só aqui esticar aqui os cantinhos todos. Todos, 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 todos. Tudo. Ok. Isto depois tem que ser passadinho a ferro, tá? Não se esqueçam. Bem passadinho a ferro. Não metam o ferro em cima da camurça. Ou façam com um paninho. Eu agora vou colocar isto aqui do avesso, mas assim já virada, para vocês verem aqui uma coisa. O que é que se tem que fazer agora? Aqui nestas zonas que deixámos aqueles 3 centímetros abertos, estão a ver? Aqui está este buraquinho. Então nós vamos costurar aqui ao fecho com costura invisível, tá? Dar aqui uns pontinhos, aqui, de um lado e do outro. E depois também fechamos aqui o buraquinho que nós deixámos aberto para virar, tá? Tudo à mão. Há quem goste de fazer à máquina, eu sou apologista de fazer à mão. Agora, ainda falta aqui uma coisa, que é colocar o face demon. Então, eu vou virar aqui outra vez. Estão a ver a bolsinha? É assim, parece ficar assim muito esbandalhada, mas ela, se for depois bem passadinha a ferro, ela fica bem, garanto-vos. Aquela também está. Só tirar aqui as linhas. Então, agora vamos aqui ao face-tima. Aqui na pala, vamos achar o meio, não é? Assim, dobrar ali um bocadinho. Ah, até vou fazer assim para vocês verem. Então, o meio é aqui. Vou fazer aqui assim. Vão ver ali o meio? É ali. E agora vou buscar o meu face-tima. Então, na tampa fica esta peça, esta que é mais baixa, tá? Então, eu vou com estes dois dentinhos, vou fazer ali uma marca, assim. Vão ver que ela ficou marcada ali e ali, tá? E agora vou abrir este coisa, vou fazer aqui dois cortezinhos, assim, olha. Se eu consigo com este. Abre casas, vou fazer aqui um pequeno corte e outro deste lado. Às vezes nem é fácil. E agora, daqui do lado dentro, vamos colocar aqueles dois pinzinhos, não é? Aqui nestes buracos. Às vezes temos cleca de sorita. Vai ser o caso. Tenho que fazer aqui com a tesoura. E aqui deste lado também. Então, agora, do lado aqui do avesso, vamos colocar assim o ímã. E vai sair daqui deste lado o pino, tá? O pinozinho. Ali, estão a ver? E agora o outro na carra. Rapazinho, onde é que tu andas? Ai, pá. Vá, anda lá, rapaz. Oh, my God. Ver? Fica assim e depois têm duas pecinhas destas, o vosso fecho, duas pecinhas destas, vamos colocar ali, assim. E vamos, assim, geralmente eu meto esta patilhazinha para fora, mas neste caso eu quero pô-la para dentro, porque eu só tenho uma flor para colar aqui. Para não se ver muito aqui
Esta peça. Ah, agora foste para fora para quê? Desculpa lá. Para dentro, sim. Pronto, estão a ver? Fica assim. Tá? E agora a outra. Vou-vos mostrar como é que eu faço. Vou buscar a outra. Meto-a ali. Estão a ver? Assim. Está aqui. Vou fechar a bolsa. Vou fechá-la. Assim. E agora vou passar esta aqui para este lado. E ter mais ou menos a noção onde vão bater aqueles dentinhos. Estão a ver aqueles dentinhos aqui de baixo? Da outra parte do fecho, estes dois dentinhos. Sem fazer muita pressão. Ou seja, não vou puxar muito isto para não abalar aqui. Né? Vou manter isto assim soltinho. Vou só dobrar, ver onde é que bate e vou pôr ligeiramente acima. Ali. Pronto, estão a ver? Ali os dois. Há aqui um fio que eu não achei. Estão a ver? Eu fiz ali as marquinhas e é onde eu vou ter que cortar ali naquelas marquinhas. Antes de cortar, eu só me quero certificar se ali é mesmo o meio. E como é que eu me vou certificar? Vou dobrar isto assim, de maneira que eu consiga ver que as fitas estão aqui à mesma altura. Estão a ver que eu até marquei mal? Ou seja, não está mesmo no meio. O meio é ali. Então, vou ter que marcar uma aqui e outra ali. Outra lá. E agora, fazer este corte, só vou apanhar também a parte de fora. Tá? Não vou apanhar o forro, que o forro não fica aqui agarrado. Tá? Vou fazer assim aqui um furito. E fazer outra ali daquela. Assim, vou buscar o fecho. Vou colocar aqui o fecho deste lado. E depois, no avesso, lá dentro, só ali, vou colocar a outra pecinha redonda. Esta. E aqui, pronto, aqui já posso fazer assim, puxar estas orelhas para fora, percebem? Vão ver? Puxar assim para fora, tá? Perceberam? Agora, só ajustar isto aqui, fechar aqui o... Estão a ver? Que ela está ali. E agora, assim, para taparmos isto, eu na altura ponderei fazer assim um aplique, um coração e colar aqui em cima. Mas depois até encontrei estas florinhas. Isto é uma fita que traz várias flores. E acho que ela fica aqui muito fixe. Então é só botar cola. E colar ali a florinha que tapa. Que tapa ali a... A nossa... O ímã. Percebem? Antes. Estão a ver? Fica giro. Agora é assim, como eu me esqueci não há pouco de colocar aquelas orelhitas aqui na lateral, dentro da costura, ou seja, aquelas orelhitas que vocês têm nos vossos kits, que eram para cozer aqui, nesta junção das vistas com a lateral. Eu também vos falei que a gente pode fazer isto agora no fim, assim, estão a ver, do lado de fora, com dois rebites. Também se pode colocar isto assim. Tá? Eu vou fazer aqui, vou pôr só um bocadinho de cola para ela ficar ali sugadita. Só assim, aqui em baixo, só assim na barrinha em baixo. Estão a ver? Só ali. Obrigada, Ana Riqueza. Para si também, tá, querida? Para si, para todas as mamães. Colar ali, vou já colar o outro lado. E agora vou pôr dois rebites, um assim de cada lado, acho que também fica giro. Isto tem que se fazer uma força. Agora outro deste lado.
passar o rebitezinho. Ali. E pôr outro deste lado. Ah, este é tão rijo. Estão a ver, também fica giro assim, com dois rebites. Fica giro, não, fica diferente, não é? Ah, uns buraquinhos. Estão aqui os buraquinhos. Aqui. E fazer isto aqui, assim. Meu Deus, estou mesmo cheia de calor. Agora que ia fazer força a pôr os rebites, estou mesmo cheia de calor. Outro deste lado. Ali e a tampinha. Tá? E temos a nossa bolsinha feita. Claro que a mim só me falta fechar ali o fundo e aquelas lateraisinhas, mas isso eu faço depois. E tem que ser bem passadinha a ferro, tirada aqui as linhas todas, martelar um bocadinho os rebites, tá? Não, a rapariga, mostra aqui a tua beleza. Está feita. Aqui o imãzinho. E temos a bolsinha feita. Que tal? Gostaram? Ah, vou-vos só dar aqui uma dica de uma coisa. Quais também podem fazer, e não há pouco falei disso, mas até se pode fazer, quais fica giro. Querem ver? Porque sobraram dois pompons. Isto é só uma ideia, tá? Eu tenho aqui desta linha... Só aqui fazer uma coisa, para ver se a coisa fica cheia. Então vou aqui unir os dois pompons, um ao outro. Isto se sobrar alguma, porque eu fui cortando a fita, não faço ideia se sobra, se não sobra. Mas se não sobrar, olha, não me levem a mão, tá? Vou cozer assim dois pompons. Ouch, piquei-me. Dois pomponzitos assim agarrados. E agora tenho aqui um pedacinho desta fita. Onde é que está aqui o cursor? Está aqui. Vou passar dentro do cursor a fita. Assim. E depois vou colar aqui, assim a fita, aqui nos pompons. Vão ver? Cola. E as unhas. Colei as unhas e não colei o que eu queria. Então, se não conseguir com cola, também posso pôr com... Posso cozer. Eu fico aqui com os dedos dormentes, pois não consigo às vezes chegar lá, mesmo ao ponto que eu quero. Mas pronto, ela ficou ali coladita. Ah, agora sim. Pronto, estão a ver? Estão a ver ali? Ficou aqui os pompons e fazem, ajudam a abrir e a fechar o fecho. Nem podem fazer assim.
Posso sim, senhora Ana Marques, diga lá. Eu não estava a olhar ali para as mensagens, mas agora eu posso responder ao que vocês quiserem. Diga. Deixe-me só ver aqui todas as mensagens. Ana Marques, Ana Marques, Ana Marques. Qual é a sua pergunta, Ana Marques? Que nem encontro aqui a sua pergunta. Diga lá, Ana. O que é que eu posso ajudar? Temos a bolsinha feita, só me falta fechar os interiores. Mas acho que vocês assim conseguem fazê-la. Eu expliquei tudo. Se tiverem alguma dúvida, digam-me, está bem? Digam lá a sua pergunta, Ana Marques. Estou aqui à espera. Está no Messenger. No Messenger. Mandei mensagem, foi? Deixa-me ver se eu consigo lá ir. À sua mensagem. Ah, isto. Complicado. Posso tentar arranjar ou tentar ver se tem algo. Que eu já fiz umas roupas para cães e para gatos, mas não é fácil por causa dos tamanhos, percebe? Não, não me vou. Olha, sério, não me leva mal, mas eu não. Não é fácil isto. Ou seja, isto é fácil de fazer, mas eu não consigo estar-lhe a modelar isto. Porque, pronto, é fazer modelagem através de um corpo, seja de um animal, de uma pessoa, eu não faço isso, não consigo mesmo fazer. Não faço porque não consigo, tá? Mas penso que não seja uma coisa difícil de fazer. Se calhar se falar com uma costureira mesmo de roupa, talvez ela consiga ajudar. Tá? Pronto. Então, vamos lá só retificar aqui tudo, andar para trás só um bocadinho. Então, meus amores, o kit desta semana... Arranjo mais um ou dois, não sei, prontos, mas ainda tem qualquer coisita. É de 25€, mais os 4,20€ dos potes, este kit. Mas também tem poucos, quase nada, este. Está feito, ficou aqui, pus-lhe este brilhozinho aqui, acho que ficou fofinho. Pronto. No dia, a para a semana, eu não dou aula, porque eu vou estar na menina dos tecidos, a dar workshop de uma carteira. E no dia 20... No dia 20 eu volto aqui a dar aula do chapéu, tá? Do chapéuzinho, o chapéu. Isto aqui é para fazer um laço, mas eu fiz aqui um laço e ficou meio torto, então dei assim dois nós, pronto. Mas, assim, do chapéu, eu depois digo-vos quais vão ser os padrões, sim? E vou dar a opção de escolha, vou ter dois padrões, prontos. Mas é assim, é um padrão inteiro para fora e um padrão inteiro para dentro. E dá para ele virar. Oh, coitadinho. Tem dodói. Mas é assim, oh Ana, eu não consigo fazer aquilo porque eu tenho que sempre tirar medidas ao animal e estar... E não é fácil, percebe? Eu percebi que aquilo é tipo uma mochilinha, não é? Onde você leva o pequenito e vai com as mãozinhas de fora. Mas eu não consigo fazer aquilo. Não me leva mal. Pronto, então, este kit do chapéu é de 15€, mais os 4,20€, mas eu depois os 4,20€ também confirmo. Mas em princípio é capaz de ser 4,20€ dos portes, tá? Eu vou fazer com duas cores, tá? Vou fazer um muito praia, mas é assim, vocês têm que perceber que fazer um kit com duas cores, vocês têm dois chapéus no mesmo kit. É assim, eu no caso deste, eu fiz a mesma cor para dentro e para fora, mas eu vou fazer toda uma cor aqui e toda uma cor aqui. E ele, como é reversível, vocês tanto podem usar de um lado como do outro, tá? Prontos. O kit... que vai cortado, é o kit do tamanho de adulto, sim?
Mas os moldes, para além do tamanho de adulto, também têm o tamanho de criança. Para vocês fazerem um pandan, não é? Por exemplo, deixem-me só aqui ver. Eu possivelmente vou trabalhar com este tecido para fazer um chapéu. Este tecido, por exemplo, posso chegar aqui com cor de rosa, que ele fica fofinho. Faço este aqui todo para fora e o cor de rosa todo para dentro, tá? Por exemplo, sou capaz de pôr este. E depois, talvez este aqui, este, assim, porque dá para a mamã, para a menina e para a mamã, este, que é fofinho. Ou então o azul, pronto. Mas ainda tenho que amadurecer a ideia do padrão que eu vou colocar, tá? Mas vocês, no fundo, vão ter sempre dois chapéus. Oh, pá, tadinho, tem um tumor. Epá, isso aqui é mau. É tal coisa, a gente também não conseguimos ser capazes de chegar lá, né? Dos proteger, dos ajudar. Eu sei o que é isso. Olha, eu fiz criação de São Bernardos, que eu sou doida por cães. E tive 3 São Bernardos. A primeira foi uma oferecida. Só que nasceu com uma hérnia umbilical, porque fizeram força a puxar o cãozinho à nascença. Só que a hérnia umbilical tinha hérnia no diafragma. E no dia em que nós operámos a cadela, ela morreu-me à noite. Foi estrangulada, ou seja, foi o dia, não sabíamos que havia uma hérnia do diafragma e ao fazermos a sutura aqui da parte do umbigo, os intestinos foram para a parte do diafragma e ela faleceu. Passado 15 dias, a pessoa que me ofereceu essa foi comprar outra cadela e deu-me. Essa cadela não crescia. Ela com 4 meses tinha o tamanho de uma cadela de 1 mês e meio. Fizemos-lhe análise, a cadela tinha hipotiroidismo. Durou-me 9 anos. Deram-me 6 meses de vida, durou 9 anos. Depois tive... essa era a Ofélia. Depois tive a Matilde, que era mana da Ofélia. E depois a Matilde teve bebés e eu fiquei com a Júlia, que era filha dela. Todas as minhas cadelas, eu tive que as abater. E digo-vos, não há dor maior do que isso. A Ofélia tive que a abater porque ela tinha displasia da anca, mas durou 9 anos. Vão ver? Com hipotiroidismo, 9 anos e tive que a abater. A Matilde teve um tumor no cérebro inoperável. Tive que a abater. E a Júlia, também tive que a abater, que tinha um problema gravíssimo cardíaco, mas já se descobriu já no avançar da idade e também tive que a abater. É muito complicado. Muito complicado. Ai, são bibelôs. Eu tive o meu Elias. O meu Elias era um pincher. Se vocês virem a minha imagem do WhatsApp, estou eu com o Elias. E ele também, o Elias, eu era a mulher dele. Ou seja, na cabeça dele, eu era a esposa dele. Então o Elias também começou a ficar assim muito, a fazer uma ascite. A ascite é quando eles começam a ficar assim muito inchados, cheios de líquido. E ele também estava a fazer o equivalente à nossa doença de Crohn. E depois também tive que abater. Mas custa muito. E agora tenho lá o parvo do Walter. Fez ontem 3 anos. O Miguel fez-lhe um bolo. Acham isto normal? O meu filho fez um bolo para o cão. Pronto, e fez ontem 3 anos e é o parvo que eu tenho lá em casa e não sei o que é que me aguarda dali. Mas a gente quando os tem é porque gostamos dele e queremos tomar conta deles, não é? Prontos, meus amores. Desculpem a minha choradeira de hoje, mas acontece. Um beijinho muito grande a vocês todas. A todas as meninas que são mamãs ou avós, eu desejo que amanhã seja um dia muito feliz, que tenham muitos beijinhos, principalmente beijinhos e carinho. E que se sintam agradecidas por terem esse título de mãe ou de avós, não é? Porque nós mulheres temos esse título de mães e de avós. Um beijinho muito grande a todas. Obrigado mesmo por continuarem a ver os meus vídeos. Tudo o que eu vos puder ajudar, ajudo. Telefonem, mandem mensagens, se tiverem dúvidas nos passo a passos também estão à vontade. E estou sempre aqui, está bem, meus amores? Sábado que vem eu vou estar na Menina dos Tecidos em Almada. Mesmo quem seja da Almada quiser lá passar para me dar um beijinho, eu também dou um beijinho. Tá? E depois no outro sábado eu aqui estarei. Tá? Oh, coitadinho.
Eu também sou assim com os animais, também gosto muito deles. Um beijinho a todas, um bom dia da mãe para amanhã. Recebam muitas prendas, tá? Muitas prendas. Também fica bem, a gente recebe uma prendinha de vez em quando. Pronto, e está feito. Um beijinho grande a todas, sim. E até daqui a 15 dias. Não se esqueçam, quem quiser kits, seja do Chapelinho ou o que quer que seja, mandem mensagem privada. Se eu hoje não responder, que é possível que não responda, que eu estou super cansada, eu respondo na segunda-feira a toda a gente, tá? Um beijinho muito grande, muito, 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 muito grande a todas. E um grande abraço, tá? Com licença.